Abraço a todas as crianças de Paulínia, a todos as, as, os filhos dos nossos ouvintes, a minha criança a Eloá. Quero mandar um beijão para você, viu, linda? Viu, filha? E pedir a Deus que abençoe todas as crianças que estão dodóis. Tem muita criança doentinha nesse período, é, muita febre. Que Deus venha abençoar e curar as nossas crianças. E hoje é o programa de número 69, falta um, hein? Para nós alcançarmos 70 pessoas, 70 entrevistas. E nós estamos muito contentes, porque são 69 histórias, 69 é, aprendizados com pessoas extraordinárias que estiveram aqui. E, a, e o convidado de hoje também é muito. Muito bacana, é uma pessoa extremamente extraordinária, vereador de Paulínia, pai bolsonarista, é um grande patriota, é o Helder, Helder Pereira, obrigado, Helder, por estar aqui com a gente. Obrigado por ter aceito o convite de participar desse nosso programa, amigo. Valeu, Danilo. É, boa noite a todos, né? Todos que nos assistem. E eu que agradeço o convite. É, faz tempo que você me convidou para estar aqui, né? Só que a agenda de vereador, apesar de que as pessoas acham que vereador não trabalha, né? é. é uma grande fake news, né? é uma fake, é fake news danada. Aqui em Paulínia, né? é, a gente tá, trabalha muito, né? nós estamos trabalhando muito nessa 14 quarta é legislatura, como diz o, o, o presidente da Câmara lá, o Valadão, né? É uma das melhores legislaturas que ele <laughs> já trabalhou e ninguém é melhor do que isso para falar. falar. Né? Pode ligar, Arquicão. <laughs> Porque ele, ele já tem três mandatos aí, então assim, é muito trabalho, né? Então, eu te agradeço pelo convite, né? Te agradeço pelo convite. Quero mandar um abraço aí é, para a minha família, né? para a minha esposa Rosângela, para os meus filhos, né? Gustavo, Pereira, Gabriel, né? a Raquel. E eu tenho certeza aí que meus parentes, né, minha família muito grande, eles estão aí acompanhando. Né, meus amigos também, minha assessoria, toda a cidade de Paulínia. Esse vídeo aqui vai para fora do país, tenho Eu tenho, fora, eu tenho bastante, legal, é, eu tenho bastante parente fora do país. Não, de Portugal. Tem, tem em Portugal, tem é, na Irlanda, tem na Suíça, que tem legal. na França, Estados Unidos. Tem... Cash passando as fronteiras, hein, Jorge? Hein, <laughs> Wagner? Então eu agradeço aí, viu, Danilo, Obrigado. o convite. Peço desculpa por não ter vindo antes, né? Mas é o que eu te falei, né? A agenda <laughs> muito apertada, graças Sim. a Deus, né? E então hoje eu estou aqui, vou falar aí um pouquinho da... Da minha história, eu nunca fiz podcast. Mas peço até desculpa aí, que né? Estou um pouco nervoso, mas vamos ver. Vamos que vamos. <laughs> vamos é, antes de começar, hoje é dia 12, né? Eu falei que hoje é o dia das crianças. Mas hoje também, eu sou evangélico, você é católico, hum. e a gente se respeita muito, né? Eu acho que. Ué. O respeito é acima de tudo. E hoje é o dia da, da Nossa Senhora Aparecida, é isso? Exatamente. Eu sou devoto de Nossa Senhora Aparecida, né? Sempre que, que posso, é, eu vou em Aparecida é, de bicicleta, né? Já, uhum. já de bicicleta, de bike. Já fui. Um abraço pro o Paulinho, né? Uhum. O Paulinho, meu amigo, meu vizinho, pedalo muito com ele. Já fomos é, para Aparecida umas três ou quatro vezes de bike 600 quilômetros, 400 quilômetros, 300 quilômetros, né? Um abraço pro, pro Daniel também, Daniel Longo, meu padrinho, tá fazendo sim. lá o Caminho da Fé. né? É, ele foi... fez ano passado, trazendo de novo, ano. O Daniel, ele, nós levamos, ele foi uma vez conosco no Caminho da Fé e ele sofreu muito no caminho. E aí o que que ele resolveu? Ele resolveu dar é, assistência, ele puxa o pessoal, ah, ele dá legal. suporte pro pessoal. É uma forma dele servir. Daniel Longo. Então ele vai todo Exatamente, mundo... depois desse pedal que ele fez. Né, conosco, ele dá suporte, ele leva ciclista, leva o pessoal a pé, tem uma caminhonete lá. Né? Então geralmente aquela, aquele caminho da fé é feito nessa época, dia 12. Lá o caminho da fé, ele é feito o ano inteiro, ah, tá. mas hoje, né que é o dia de Nossa Senhora, então lá a Basílica hoje está assim, uma coisa de louco, né muita, muita gente, gente, muita gente. Né? mas o caminho da fé você pode fazer ele é, durante o ano todo e, e por diversos motivos por exemplo não é só o católico que vai tá. no caminho da fé né é, você pode ir por esporte né hum. é, você pode ir por turismo e também na romaria pode ah, ir, ir como romero eu sempre que eu vou eu vou como romero vou eu vou agradecer lá uma uma, uma promessa uma, uma graça alcançada recebido. sou devoto mesmo de Nossa Senhora, e também é, vou pedir, né? Uhum. E graças a Deus tem, tem dado certo aí. E, então, assim, Dia das Crianças também, né? Eu sou apaixonado pelas crianças, fiz um vídeo aí, tem... Minha família é muito... Tem muita criança, né? Meus... Os meus amigos também, sempre que eu posso ir, estou tirando uma foto com as criancinhas, né? Eu acho inadmissível as pessoas que, que fazem mal, né? Que fazem mal é, para uma criança, né? Não, não pode. Inclusive, depois a gente pode até entrar nesse. É um tema meio polêmico, Sim. né? A pastora Damares, né? Ela, hum. senadora agora, Sim. ela fez uma denúncia e o mundo está tão assim de ponta cabeça que o, o pessoal está questionando ela. Ela fez uma denúncia hum. né, de abuso contra as crianças e. E a maioria da, da algumas pessoas aí acha que não, que ela é que está errada. né Então, as criancinhas nós temos que, que proteger sempre. Né? Tive a oportunidade de estar com a Damares no começo do ano passado, uma reunião, Paulo Freire ele articulou, eu fui junto com a primeira-dama, a Fernanda foi também, foi bem interessante. A gente conseguiu levar a Rita Coelho, levou o Conselho Tutelar de Paulínia para essa reunião em Campinas. E ela tem priori, pri, prioridade na é propriedade, né, no que ela fala sobre questão de criança e adolescente, me surpreendeu. Realmente a mídia pega algumas fala delas assim, né, é polêmicas que nem aquele menina veste azul, menino. Mas cara, se você vê o trabalho que ela faz, mesmo naquele dia ali pessoalmente eu vi que ela fazia um trabalho é, muito intenso nessa área e foi acabou sendo reconhecida, né, sendo eleita como senadora, foi bem eleita, acho. Nossa, foi no Distrito Federal, proporcionalmente foi a mais votada. Caramba. Hum. De estouro mesmo assim está uhum. sendo ameaçada de morte né o em, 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 aí em breve nós vamos falar aí das ideologias né da política quando chegar a hora e o Brasil está de cabeça para baixo né está um momento estranho aí do Brasil uhum. onde é, os cristãos né estão sendo perseguidos a gente não pode falar mais nada uhum. é ontem mesmo de novo né uma igreja foi invadida quebraram as imagens lá no Paraná então assim é, tem que saber qual é a democracia, né? Democracia, uhum. o, o Estado é laico, beleza, Sim. a gente tem que respeitar todas as, né, as, as religiões, mas nós <laughs> né, nós temos religião, então a prova disso está aqui hoje, né? Sim. Você é evangélico, né? E eu sou católico, a minha família é católica. Né? Eu, eu ganhei uma eleição aí por um voto depois nós vamos falar isso também é. teve tudo quanto é tipo de, de pessoas né uhum. preto branco é pobre rico evangélico uhum. todo mundo né foi junto comigo ali então é, não não tem o porquê disso né essa perseguição Sim. nem com a igreja evangélica nem com os católicos né? a gente tem que respeitar hum, tudo ok então <laughs> para a gente chegar para falar da sua vida é, política, né? E também do governo federal para a gente chegar lá. Vamos contar um pouco da sua história. Você fala, né? Eu quero mandar um abraço para minha família. De onde você veio, Helder? Quem é a sua família? Como foi depois sua conversão? Vamos Bom, conhecer um pouco mais de você. É, eu, eu sou, eu tenho é, 46 anos, né? Eu nasci dia 8 de janeiro de 1976. Estou indo para 47 anos. Eu nasci em Águas Formosas, Minas Gerais, né? A minha mãe é, ela é baiana de Tabuna. Meu pai é mineiro. A minha cidade de Águas Formosas... Um beijão aí para Águas Formosas. Até o lá. Ela dá 70, 80 quilômetros da Bahia. Até o Flotone. Até o Flotone. Eu nasci um pouquinho para frente, né? Nasci em Águas Formosas. Então, é muito jovem. Muito jovem, não. Com quatro meses, bebê. Minha avó conta né que eu vim para São Paulo. Fui morar na, na favela do Interlagos. Na beirinha da pista ali, uhum. né? Com, com a minha mãe, com meu pai... Meu, o, os meus avós maternos, né, eram evangélicos, né, finados aí, é o Lorival, Dona Anita, e, e lá <coughs> é uma vida muito sofrida, meus pais separaram, né, eu tinha três ou quatro anos, eu me lembro como se fosse hoje, meu Cara, pai não chegou não, lá não. com um caminhãozão com um guindaste, eu até fiquei brincando no volante assim, colocou as coisas dele, né foi embora a gente a gente respeita né, ficou eu a minha irmã minha irmã é falecida né é, é. morreu de câncer com 42 anos chegaremos lá né e a vida na, na favela e, e assim hoje é até difícil a gente falar que hoje acho parece que não pode falar favela né hoje é comunidade mas era favela ah. mesmo favelão do interlagos ali né é, os meus tios ali eu via muita coisa errada né droga e Você cresceu nesse, nesse eu, meio. Né? Eu cresci até sete, oito anos nesse mundo aí, né? De, de ver mesmo, né? Bandido. Na época, em São Paulo, a, a rota era. O, é, era o terror, os, né? Era o terror, né? A polícia, assim, era, era respeitada, era baratinha, lembra dos Fusquinhas? Sim. Tinha os Fusquinhas, né? E tinha também aquelas veranei. Né? Nossa, quando aquela. Passava todo mundo. Fugia. A gente respeitava muito a polícia, né? Uhum. Até hoje eu respeito a, respeito a polícia. Então, assim, é, eu, eu acredito que. Eu respeito muito quem mora em comunidade, né? Eu acho que as pessoas ali, é, apesar de viver naquele meio, né? Elas tem profissão são pessoas boas né a maioria né, das pessoas mas é o mundo que você você vive ali cara você só vê aquele tipo de coisa né é droga é assalto é, né tem muito trabalhador também então eu acredito que eu fui resgatado né uhum. com oito nove anos é, meu pai é, me levou para Minas né? aí você voltou para Minas aí eu voltei para Minas né voltei para Minas e aí, assim, quando os meus pais separaram, eu fiquei, assim, com os meus avós, com as minhas tias, né? Eu amo as minhas, minhas tias, minhas tias, minha avó, né? Da, da parte do meu pai, cuidou muito de mim. É, quando eu fui, voltei para Águas Formosas, eu, eu é, conheci, assim, meus primos, né? Pessoal fantástico, né? Católico, né? A família da minha mãe toda aqui evangélica, é evangélica, é. mas assim, meus tios eram meio que banda voou, né? Meio, <laughs> Me meio assim, né? Meus tios eram, né? É, meio assim, por, por circunstância ali do meio, assim. né? E então quando eu fui pra lá, é, eu. Lá mesmo aí eu fui né crismado, batizado. Ah, você começou a... ali a seguir. Exatamente, minhas tias ali, meus primos. Nós começamos a trabalhar muito cedo, né? Eu tinha um, um tio, o Sebastião, né? é, Sebastião Gonçalves. Acho que você conheceu ele, trabalhou na Silicon aqui muito tempo, né? E ele tinha uns caminhões e a gente quebrava pedra, enchia o caminhão e puxava areia, sabe? Era aquela vida gostosa, mensagem interior, assim. Desde novinho, 10 anos, né? Ia na roça, pegava o, o, o... selava um burro lá, trazia cheio de farinha, vendia, sabe? É, assim, 10, 12 anos você já sabia já o que que, né? o que que era a vida. É diferente da molecada de Sim. hoje, né? É, minha família sabe, né? Comecei a beber e fumar muito cedo, né? 14, 15 anos eu já... Eu bebi e fumar, E fumar, porque você é, é, tem essa autonomia, né? você se... E lá é diferente, uhum. né? Hoje em dia, graças a Deus, né, meus filhos não bebem, não, não fumam, né? Eu digo até para eles, assim, se vocês aprontassem essa metade do que o pai Pronto. aprontou, a, a sua mãe já estava louca. Minha, minha esposa sempre certinha, né? Sempre muito É que houve uma conversão aí, depois você fala Exatamente, é. Né? Eu, eu conheci um, um elder diferente. Né? <laughs> isso, depois Você isso. fala do meu pai, o oh, Paulinho, a gente, já toma muito. Então conheci esse elder essa parte. Eu falei aí. lá, é. É verdade. Então assim, aí, né, quando eu eu cheguei em Minas, a, a minha a Glória, né, que é se você conhece, Sim, né? Esposa esposa do meu pai, minha madrasta. É, nós não demos muito, muito certo né, na, na época. Eu sempre fui uma pessoa de opinião, sabe? Eu, uhum. sou, eu sou colérico mesmo. Sou é. Eu estou me controlando bastante hoje em dia, né? mas eu sempre fui aquela pessoa assim, de atitude mesmo. Uhum. Não levo desaforo para casa e tal. Né? E, então, e madraça, você sabe como é que é. Hoje eu amo a Glória, a Glória uhum. é gente boa demais, mas nós tivemos né, vários momentos ruins. Assim. Aí eu fui morar com a minha avó, fui para o né a pat... É paterna, paterna. A mãe do meu pai, né? Dona Linda. ama minha avó. Os outros primos falam que ela era minha puxa -saco, mas, é minha puxa-saco, mas. Minha avó era um espetáculo, cara. Ela, eu chegava em casa lá em Teoflotone, eu era, eu sempre fui muito roeiro, né? Eu, eu fui boêmio, né? Três, quatro horas da manhã ela estava me esperando ali. Eu falei, ô avó, mas de novo? Aí ela, ela me amava mesmo, né? Então, eu eu servi. O Tiro de Guerra, hum. né? Um abraço aí pro pessoal de Tiro de Guerra lá de Itaflotone. Mandei o link para eles, com certeza. Tem legal, um legal. ou outro aí. Tá? A gente lá tem lá a, afrontou, a, a turma opa, o Exército, hum. né? Uma galera ali maravilhosa, né? Compreendi. E a gente perde o contato, e esses dias eu, eu restabeleci o ano passado o contato com, com eles, né? E a gente aprontou muito. <laughs> Na época do quartel foi assim um. Se vocês quiserem mandar algum recado aí, já pode ir deixando, que daqui a pouco a gente entra no chat aí, tá bom? Então vou aproveitar aí enquanto o Elton tá falando, ó. Que você se inscreva no canal. Tem gente de Minas, tem gente de outro país. Se inscreva no nosso canal, nós já chegamos a 1.100 inscritos. E vai deixando o seu recado. Interage com o Helder, talvez relembre uma, um momento que você passou com ele bacana que nós vamos ler ali. Desculpa. Né? É, um, tranquilo. E, e lá em Telflotone, aquela vida muito assim de. de, de nós éramos, né? Não pobres, mas humildes, né? Tá. Família muito humilde, né? E a gente. No, eu lembro que no carnaval esse meu tio tinha um caminhãozão azul, um Ford, né? E a gente enchia aquele caminhão, tipo pau de arara mesmo, né? ia lá pro, pro regalado, né? Pro andaraí. Era uma comunidade ali, cara, era quatro dias assim, era incrível, sabe? Assim, um, é rio, né? Família, aquela coisa de família tá ali, mesmo, né? Eu sou muito família, né? Eu tenho um, uns primos aí, um grupo de primos, que nós nos amamos mesmo até hoje, né? Meus irmãos, meus primos, assim, nós, nós construímos aqui aquele laço, né? Que legal, é é mexeu com um ali, mexeu, mexeu com, com todos. <laughs> ninguém larga a mão de é. ninguém ali é, é complicado ali, sabe? E, e lá Pô. nós íamos né para roça, brincava carnaval, era uma coisa diferente, cara, era, era gostoso. E até hoje assim que eu posso eu levo meus filhos lá, né? Eles conhecem Sim. né a, aquela realidade, porque Paulínia é uma maravilha, né? Uhum. Vai lá pro vale do Jequitinhonha, né? Para você ver o Lá é, é terrível mesmo, né? Uhum. E, e as pessoas são felizes, que assim, coisa, mesmo, né? né? São, né? Você está falando de memórias aí que, hum. por mais que talvez lá seja a questão que você falou, humilde, pobre, não vai sair da sua vida nunca, ah, né? São mas, momentos ímpares, né? É. Da sua não sai, não sai de forma alguma, né, e a gratidão, Danilo tem uma coisa que o ser humano ele, se ele não tiver gratidão cara, nada dá certo pra ele e o que deve ter de mineiro assistindo minha mãe tá lembrando disso aí tudo <laughs> é. desses rios, dessas cachoeiras é. lá de Minas, dessas brincadeiras assim, assim na roça, né é, a Emérito, né, sua prima é, ela ia né, e tinha lá aquelas brincadeiras mesmo de rio, né, no rio Alcobaça que nós íamos, né isso aí eu tô te falando, o que é 30 anos, né? Pra, que legal. 30 anos né, atrás. E, e aí fomos seguindo, né? Morando naquele garotão, morando com a avó, né? Menino <laughs> com a avó. É, e, e deixei meu pai, né? Meu pai refez a vida dele, tá. a minha mãe também, minha mãe mora em São Paulo. É, tô lutando para trazê-la para cá porque uhum. ela tá sozinha lá, né, cara. Uhum. É, junto da minha mãe eu tive mais uma irmã, né, que é, é filha do meu pai. então um casal, primeiro tá. casamento, né, um casal. casal. aí o segundo casamento do meu pai, três filhos, três. que é o, é o Juninho, né, é a Camila, Camila e né? o Duguay. um abraço aí para meus irmãos, Conheço. né. Aí, é, nesse intervalo todo, tem a Patrícia, né? A Patrícia é nem é filha nem da Glória e nem da minha mãe. É, é outro é filho. Outro, é outro filho. Eu amo a Patrícia, minha irmãzona Tem a minha idade, né? Tem 46 Legal. anos, mora em São Paulo. Né? Linda demais a Patrícia. Legal. E minha mãe teve mais um filho, Daniel, né? Tá. Ele morreu né? nessa vida aí que eu te falei, né? De Caramba. São Paulo, essas coisas, né? É, começou a mexer com droga, essas coisas. Morreu com vinte e poucos anos. Moleque Caramba, morreu jo... Jovem, jovem. A minha irmã, ah, que é, é filho do primeiro casamento, Sim. ela morreu com. Morreu aqui nos meus braços em 2015. Morreu Meu de Deus. câncer, né? Deu um câncer, não sei, virou metástase. E ela tinha dois filhos, né? A Raquel. Meu Deus. E o mais novinho, o Isaac. O Isaac ficou com o pai, né? Uhum. E a Raquel, ela, ela doou, ela me deu em vida. Ela sabia, ela, ela sabia que ela ia morrer, né? E, e, então ela falou: Olha, eu quero que você cuide da minha filha. Eu falei: Beleza, né? Então porque... a Raquel mora contigo. a ah, é, a Raquel é 2015, é, dia 15 de agosto, meu irmão, faleceu. E de 2015, né? E a Raquel, e o sonho da Rosângela era uma filha, eu falei, calma, e a Rosângela Olha. é o seguinte, toda vez, a, a Rosângela é minha esposa, ela sonho de ser mãe e tal, e não segurava a criança, né, nós temos é, alguns anjinhos lá no céu, né, uhum. de aborto espontâneo, e, e o sonho dela era ter filha, aí veio o Gustavo, né, homem. Aí de, é, quase morreu, pressão subiu, Nossa. né? Do Gustavo, o Gustavo nasceu com oito meses. Que tal tá de eclampsia? Né, é, assim? Eclampsia, pré eclampsia, essas coisas todas. Aí temou, aí veio o Gabriel, o Gabriel nasceu de seis meses, o Gabriel cabia assim na palma da coisa. mão, quase morreu também. O médico falou, você não pode ter mais filho. Uhum. Aí eu fui obrigado, né, a fazer vasectomia e tal. E eu sempre falava pra ela, não, vai vir uma, vai vir uma menina aí, Deus vai mandar, de Deus preferência não. que, o Vigílio fala que eu sou muquirano, né, de preferência já vai ter 15 anos pra gente não gastar nem com a, com a, com a, com a festa, com né, a, festa 15 a 15 palavra anos. tem poder, né, rapaz, Olha só. e a Raquel veio, fez 15 anos, a, a minha irmã faleceu, e a Raquel veio morar com, conosco, né, minha filha. É, hoje está em São Paulo, é, terminando enfermagem, né? Oh, que legal. Guerreira, filha, que legal! Guerreira, menina, né? E meus filhos também. Meu filho estudou no no CEMEP, o Gustavo, né? É, tá fazendo TI e na UNIP. é um garotão espetacular, sabe? O Gabriel agora acabou de fazer o jovem aprendiz da Replan, Senai, tá mexendo lá com elétrica. Meus filhos são uma benção, é uma benção. Né? Paulina dá muita oportunidade, né, Danilo? Verdade, com certeza. É. Mas, assim, é uma, uma caminhada, né? De lá, da, desde a separação né, dos meus pais, sofrimento, até o, uhum. até o quartel. Até chegar em Paulina. Né? Eu, depois que eu servi o quartel, eu fui vender livro. Me, meus primos foram... Essa história oh, eu, eu já ouvi, já. É, é, <laughs> vamos vender livro? Eu falei, ah, vamos embora, né? As pessoas acham assim que ser político é só. Ah, eu quero ser. Não é. Política é vocação, né? é doação, é sofrimento. Você tem que ter carisma. Né? Não estou dizendo que eu tenho, não, mas. Eu, eu, lá em Teoflotone, cara, eu vendia. Eu era o melhor vendedor de picolé. Olha. Um dia minha mãe foi lá. Não, vou te levar para São Paulo. E lá para você vender picolé. Você tem que deixar um documento para você sair com um carrinho. O dono da veteria falou: não, vou embora para São Paulo. Não, você não vai. Não queria me entregar o, o documento. Você né? dava lucro para ele? Vendi dois, três carrinhos, assim, de muito fácil, né? Aí fui vender livro. Com meu... Cara, o melhor vendedor de livro da, da empresa. Legal. Ganhei uma moto, essa de prêmio e tal. E corri o Brasil inteiro vendendo livro. Depois fui buscar livro. O livro que você diz, aquelas enciclopédias. Enciclopédia que o pessoal vendia. Isso, enciclopédia. É, o Atlas Humano, né? Olha, só eu lembro. Você lembra ah. disso aí, Kikão? Aqueles ah, livros? Atlas Humano, cara. Era assim. Só passava nas casas, batia, né? Minha é. mãe comprou muito pra mim. Como que, como que o pessoal fazia? Fazia assim, ó. Chegava numa cidade, é, vamos divulgar, né? Aí ia nas escolas. Pá. Pegava as fichas. Hoje em dia não pode fazer isso, né com essas leis que Sim. tem. E você pegar os dados é, da. Né? Proteção de dados, né? É, fazia lá a ficha dos alunos e tal. A molecada. E aí depois separava e nós íamos. Pá, pá, pá. Aí divulgava o Atlas né? do, do corpo humano ali. É, o, o, a geografia do Brasil. Vendia livro que demais. Vendia muito livro, sabe? E... O pessoal nessa época vendia livro, ficava rico com ah, cara, não. Os caras ficavam ricos, os caras. Quer ver? Nessa época eles compravam um, um livro ali por. É, vamos, vamos supor, 6 reais, né? Uhum. Uma coleção ali, 10 reais, 12 reais. E vendia em 10 vezes, 12 vezes de 40 e tantos. então, então quantos, não, ele... <laughs> A primeira prestação já ia pagar. É. Mas eu lucro. fiquei. É, eu fiquei só um ano. Depois eu. Depois desse. Aí o pessoal gostou muito, né? Eu falei: "Não, meu pai, eu vou embora para salmosas né? E, e meu pai vai passar um final de ano em Paulínia, 96. 96 ou 97? E eu vou com ele. Né? Aí cheguei em Água cheguei com dinheiro demais, né? Aquela coisa toda, 19 anos, 19 Umbana, 20 anos. achando que ganhou o mundo. É, é, <laughs> aquele, aquele capial, né? Que saiu lá, lá do interior. Aquele capial. É, tinha conhecido ali o Mato Grosso, o Mato Grosso do Sul, um monte de estado, sabe? E viajava, cara, era uma condição assim, a gente viajava em um traseiro de F1000, cara, coisa que inadmissível hoje cara pegava lá do norte de Minas, botava você ali dentro de uma, de uma traseira de uma F1000 com capota e uhum. sabe? E você ia. Chegava e ficava em, em, em casas, né? Alugada assim. E, e a gente trabalhava, cara. É muito gostoso. Aí cheguei, enfim, cheguei em Aguas Formosas, foi aquela festa toda. Aí viemos para Paulínia. Vamos passar um final de, de ano em Paulínia, Beleza. Aí passamos em Belo Horizonte, né? A Glória tem parente, vocês têm parentes lá, o Dinei tem parente de Belo Horizonte, ficamos lá uns dias, a gente tava num Fusca, tinha seis pessoas. Tinha o meu pai, a Glória, e, e no fundo do Fusquinho ali, Caramba. eu, o Juninho, a Camila e o Duguay. Quatro moleque ali atrás. E viemos, chegamos aqui. Né? É. Quando eu cheguei em, em Paulinho, Danilo, foi, foi impressionante. Tem aquela música Faroeste Caboclo, é. né? Que o cara chega em Brasília. Uhum. Rapaz, cheguei pelo esse portal aqui. Tava, a cidade estava iluminada N até o um Natal. Água. na época. Até que falei com você, né? Aquela música do, do Vermelho lá, né? Nossa, <laughs> Vermelho. aquele negócio marcou aquele ano. Marcou, né? marcou. E aí, rapaz, a, a família do Diné dali é muito acolhedora, né? Uhum. E eu pensava, ai, ah, se eu tiver a oportunidade, eu não vou embora mais. Vou foi paixão a primeira vista. Foi, foi. Eu vou ficar aqui. E, e aí, para você ver, né, que eu digo a gratidão. Né? O Diney nem é parente meu. Ele é irmão da minha madrasta. Uhum. Né? E aí cheguei aqui, ele era pedreiro na época. Eu gostei muito da família. Eles gostaram de não, você não vai embora não essa um ajudante pedreiro aí foi onde veio sua família né o Taizão o, Taizão o Maneco Sim. seu pai você, você conheceu eles aqui mas sabia que a minha família é de Taufuntoni também sabia disso eu, eu sabia eles mas são eu tô de lá também tem hum. uma infância como começou vendedores de sorvete Começaram vendendo sorvete também hoje todos eles aí venceram. que legal você falar isso até uma, uma praça lá eles devem conhecer chama Praça dos Cambalacheiros lá em Taufuntoni ah minha mãe tá assim. daqui a pouco ela é lá escreve lá em é Praça dos Cambalacheiros é a a a então, Flotoni é a cidade mundial das pedras preciosas. Uhum. Então, por isso que fala Cambalacho, né? Ah. Ali tem troca, tem tudo ali, né? Naquela praça. Então, essas vendas, essas coisas ocorrem tudo lá, né? Então, o Danilo, aí cheguei aqui, aí fiz uma amizade com, com a sua família, né? Com a família do Dine, gratidão mesmo, né? Ele me acolheu por dois anos dentro da casa dele, tem um Maninho. maninho. Todos meus primos. Maninho, um cara espetacular. O Dine, ele me tratava como se eu fosse o filho dele, cara. Não tem dinheiro que paga, né? Uhum. Ali ele me xinga de vez em quando, que ah, você não vai em casa, tá falando ali, mas ali, velho, dinheiro, né? <laughs> né? Então eu, eu fiquei ali depois. O Diné, olha pra você ver como é que são as coisas, né? A vida lá em Teoflotone, Água Samosa, é, é muito gostosa por essa questão de família. Mas lá é assim: quem tem, tem, né? Quem não tem, passa mal, porque né? vive. Aí o Diné tinha uma casa ali na Valdemar Pericinoto e ele deu no fundo pro meu pai construir. Uhum. Meu pai decidiu vir embora. E aí nós levantamos lá uma, uma casinha de fundo para eles, né? Eu com recurso até do seu do seu do dinê mesmo, pessoa espetacular. Aí, cara, meu pai veio com a família. Danilo, meu pai veio, velho, Tem aí hoje, ele conta, meu pai é, meu pai é meio exagerado, né? Mas ele conta aí 17, 18 casas assim de primos, né? É, tios, tia Depois de vocês. Depois, é. Depois... É, depois Vocês meio que ajudaram a povoar a Pauline. E, é, isso. E, e o meu pai já conhecia o Dinê de São Paulo, Sim. né? Diné morou uma cara em São Paulo, Sim. lá no Capão Redondo, Redondo, né? né? Capão Redondo. Eu conheci lá o, o, a casa do Dinê, né? Então, aí veio. Aí, aí veio minha tia Arla com o Paulo. Depois veio meu tio Tião com a, a tia Doro e a molecada. E, cara, aí assim... É impressionante o tanto de mineiro da nossa família que tem aqui, cara. Essa assim, cidade é maravilhosa, né? É uhum. como diz o hino, né? Forasteiro, Porque né? Que aqui comparece é. E ser a lista, é mais que bem-vindo, né? É o irmão. É o irmão. Então é, é isso aí, cara. Gratidão por Paulinho, né? Foi uma coisa assim, é sobrenatural mesmo, uhum. né? Ter chegado aqui. Todo mundo que quis trabalhar na cidade né, uhum. venceu, tem a sua casa, tem seu carro, né, tem o seu emprego. Daqui é, minhas primas vieram para São Paulo também, e umas foram para fora do país, é, a, partir de, a partir de Paulínia, né, a partir de, de São Paulo. São vencedores também, né, vencedoras na vida lá, porque não é fácil né, você não, mora, é. morar em outro país. Né mas tudo passou aí pela por essa, por essa história aí né essa história de da minerada minerada saindo lá da, da região lá da lá quase o nordeste já né das 70 quilômetros da Bahia chegamos aqui cara e foi amor assim a, a primeira vista sempre fui militante né, na política sempre gostei de, de, de política desde a época de desde a época de 89, mais ou menos, eu lembro da eleição né, do, do Colo e do, e do Lula, né? Eu já era militante já, né, na, na política. Fiquei bravo com a mulherada, porque desde aquela época tem fake news, né? Falar, não, foi a mulherada que elegeu o Colo. <laughs> ah, será que foi? Não foi, né? E, mas a gente acreditava naquelas coisas, né? E, e eu queria que o. o eu queria que o outro lado né, ganhasse a eleição, né? Porque. Essa é a história que eu te falei, né? É trabalhador né você sempre trabalhou então a gente é, acreditou aí nessa nessa coisa de, de partido dos trabalhadores né e tudo mais e quando foi sua conversão à igreja então aí Danilo eu cheguei aqui em, cheguei aqui em 96 né 97 e aí nós juntamos aí com, a, com, com o pessoal aí da pesada aí que gostava do né? os boêmios né e fiquei até 2000 de 96, trabalhei na empresa de gás, trabalhei na Van Blaster, trabalhei na Brama, trabalhei na numa fábrica de tinta. E aí quando foi em 2000, eu conheci a Rosângela, né? A minha família toda católica, né? Sempre ia nos grupos de oração aí da cidade e tal. metia metia me tia, minha tia Alan, né? sempre me ajudou aí na questão da fé. Aí eu conheci a Rosângela em 2000. Foi amor à primeira vista também, né? Eu falei: "Não, essa mulher, se ela me der, se ela me der uma chance aí, vou largar, eu vou largar toda essa largar essa vida aí de largar essa vida aí boêmia e se ela quiser o caso com ela, né?" E e aí, eu, eu lembro que na época eh, eu tinha um amigo lá, falou assim: não, que nada, a, a minha esposa é muito bonita, né? Pra mim, principalmente, sempre foi, né? Linda e maravilhosa. <laughs> aí eu, os caras falaram: não, que nada, essa mulher aí, você tá doido, você é um igual você. Eu falei: não, eu vou, eu vou. Você bebia mesmo? Nossa Senhora! Eu bebia e fumava, igual um caipora. Desculpa, meu, um, eu tô com alergia, não. mas tô te ouvindo. Fica o povo tá te ouvindo aí. Fica tranquilo. Eu era o, eu, o. mineiro, Danilo, ele é boêmio. O mineiro, se você é, deixar ali, ele fica batendo papo e aquela resenha a noite inteira, e bebe, fuma e, e, e vai, né? Eu, eu era boêmio mesmo, assim, sabe? Gostava, <laughs> do, gostava de uma resenha, tinha muitos amigos, né? Amigos, entre aspas, assim, quando você é, bebe e tá na noite, tem várias, né? Pessoas que encostam ali não é ruim não é, é legal mas enquanto você para né e foi o meu caso né a Rosângela ela nunca gostou de bebida essas coisas eu falei, não. aí eu raspei a cabeça né, ali foi minha eu raspei a cabeça vou mudar de vida e aí foi isso aí né ela tem a, ela tem essa fui para a igreja né para os grupos de oração já tinha uma sementinha né da fé né católica do cristianismo né é, na minha família. Então, é, só retomei isso aí. Aí, com oito meses, nós fomos morar juntos, né? Na casa da mãe dela. Um abraço aí pro meu sogro, né? Pra minha sogra. Nos acolheu lá. Oito meses. Já tava junto com ela. Depois de dois anos de, de casamento é, juntos, aí veio o nosso filho, né? O Gustavo. E muita luta, né? Porque não, não é fácil. Você... É, você tá numa vida né de amigos de farra e né, você muda assim é, é complicado, é complicado. Né? perdi vários é, amigos né entre as mas valeu a pena né construímos uma uma família maravilhosa compramos uma casa lá no São José né, e eu viajava muito trabalhava na Tasca na Van Blaster né eu era eu trabalhava com meio ambiente viajava muito Falava para ela, olha, você vai ter que morar num terreno ali perto da sua mãe. O João Mota, inclusive, fazia fundo com o João Mota, ex-vereador aí. Eu falei, esse terreno vai ser nosso. Aí eu juntava o dinheiro para comprar o terreno, o terreno subia. E, e a Berrenbach lá, o pessoal é meio. Aqueles terrenos ali do João né? são tudo deles, né? E ela só queria dinheiro à vista e tal. Aí eu juntava 25 mil, o terreno ia para 32. Falei, nossa senhora. Até que um dia deu certo. Aí, entraram na nossa casa lá no São José, nós saímos pro shopping, né? Fomos pro, pro shopping Dom Pedro. Quando eu cheguei, a casa toda arrombada, cara, Maria, as coisas no chão. Minha mulher ficou em pânico, né? Aí falei, não, vamos vender essa casa ali. É dito a gente morava, perto do Rodão ali aí tinha um cara que já que mexia com combustível falou, cara essa casa eu tô de olho nela eu coloquei a placa num dia tipo uma semana aí vendemos essa casa e comprei eu falei Ó, me dá seis meses comprei o terreno compramos o terreno do lado da, da, da mãe dela o terreno que eu queria né aí a, a, a planta da casa tava tudo pronto eu tinha seis meses né cara para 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 mudar, né? Para desenrolar. Aí chegou a Rosângela até brinca, né? O Cláudio. O Cláudio é meu cunhado, irmão dela. Ô, o Cláudio casou com a minha prima, Silane, né? Ou quero construir lá no seu caso, vamos fazer uma parceria. Aí eu olhei para minha mulher assim. E minha mulher é muito top com, com os irmãos, né? Eles são quatro. Cara, é coisa de louco. Ali não solta a mão, não. <laughs> Mexeu com. Beleza, Cláudio, vamos construir. Mudei a planta. Cláudio construiu em cima da minha casa foi uma as pessoas ficam impressionadas né como que dá certo né ele tem dois filhos né o Davi é meu afilhado, afilhada Ana Clara né e um beijo aí Cláudio Cirlane. meu cunhado é, é top <laughs> aí dá certo né nossa vida deu certo a gente fez esse já tem já tem uns 15 anos já que a gente mora ali cozinha lá no fundo uma hora você vai lá em casa lá cozinha lá no fundo a gente usa em comum um ajuda o outro <laughs> sabe e é uma história assim legal é bacana né se ajudar o, ajudar o próximo né e ainda mais quando a pessoa merece né então é é legal é, Deus te dá né o dobro né não que você dá com a mão e queira com outra né e as pessoas não entendem muitas pessoas não entendem não como que é? Cara, é Deus, né? Deus. É... Tem os propósitos, né? Propósito, né, cara? E, e por, que, por que, que eu te digo isso? Nós vamos embora daqui, vamos levar nada, né? Esse estúdio aqui maravilhoso, você né? Achou bonito. Bonito, parabéns, viu, Danilo? Só que eu tenho que mudar. Tô com alergia do tapete, tô com alergia do, <laughs> das coisas aqui, entendeu? E aí minha, minha voz some, mas você tá tocando muito bem. As pessoas estão conectadas com a tua história aqui. Tá gostando livro, aí? Não o apresentador, não. Se <laughs> é. conecta a história, muita gente, né? Assistindo. Tá gostando aí, Idri? Como é que tá? Quero agradecer aí, Adriana, minha assessora, tá sempre comigo, tá aqui. Falei tá aqui. aqui, 42 pessoas ao vivo. Legal. Um programas bacana. com mais pessoas assistindo ao vivo. Olha, Alder, mas vamos falar aí, como que foi seu interesse pela política? Você começou, você começou ali na igreja, né? Servindo, é. ajudando o próximo, e aí como que veio? Eu lembro de você até mesmo antes de ser é vereador na Câmara, uhum. você assistia às sessões, você Sim. participava, você colocava a sua opinião. Isso foi bem bacana. É, é na política, o Danilo é assim. Não, não basta você querer, né? As pessoas têm que querer para você. E a Rosângela, sempre, minha esposa, sempre detestou política. Você vai entrar lá, você vai virar ladrão. Você vai se corromper e tal. E eu falei, será? E, e, e assim, e a gente, é, é, se você não tiver preparado, né, para o poder, poder sobe na cabeça, né? Mas assim, eu sempre fui. Eu me candidatava a presidente da sala, eu ganhava. Eu, eu participava da CIPA, da, da, eu era eleito. Eu participei <laughs> de uma eleição do meio ambiente, em comunidade de São Judas. Um beijo lá para o pessoal da São Judas. Aquilo parecia um altar, né? Ali o, o pessoal votando em mim. Teve duzentos e tantos votos lá para o Conselho do Meio Ambiente, uma, uma coisa de louco, né? e eu sempre gostei, como eu te falei, né? Sempre fui, fui sempre fui é, é, é militante mesmo, né? E só que a minha esposa ela tava, ela tava certa, porque eu, eu, eu tinha uma visão errada da política, né? Igual eu falei para eu sempre fui militante e quando você milita pela causa errada, quando você é massa de manobra, é complicado. Mas é tão importante, bonito, reconhecer. Você reconhece isso. Né? É, eu reconheço. Que eu, não reconheço. Não, eu assim, eu era petista. Por que, que eu era petista? É, é história, né? É a é história. Por, que, que, eu era, parte, por que, que eu era petista? Eu era trabalhador, eu acreditava, né, no, no, no discurso, Lula, no, naquela causa, né? O, o operário, né? O cara igual eu, vai chegar lá no poder. E, e o Brasil eu era bonito, né, cara? Eu vi que naquela época do Ayrton, né, aquela bandeira do Brasil, tudo, né? O Ronaldo fazia campanha pro, né, aquela coisa quando o cara chegou no poder, cara, ele fez o que fez no Brasil. Aí eu falei, pô, é igual, é, você já foi adolescente, né? Lá em Minas a gente tinha né, aquelas namoradinhas, quando elas chifravam ah, você, né? Aquilo era que... desilusão, né, cara? Mas você chegou a ser petista de, petista, de, de brigar mesmo, filiado. Pe... Eu, sou, eu sou colérico, igual você falou. Se você, não, <laughs> se você não votasse no PT, eu te bloqueava, você não era mais... Eu era doente, igual eu sou corintiano, né? Cara, é muito intenso, né? Muito intenso então assim é... eu me senti muito traído né pelo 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 PT pelo Lula né pela pela Dilma eu peguei assim, uma coisa quando que foi a ruptura ali foi mandada da Dilma isso foi o pessoal fala assim: ah, você é bolsonarista. Não é, eu sou patriota, eu sou nacionalista, né? eu, eu amo o meu Brasil, meu país. Eu falei né? de uma forma assim, é, é carinhosa. Não, não, sim, não, mas não é só você, não. Todo mundo fala isso. né E o Bolsonaro ele é, ele é uma engrenagem só. Dessa primavera que veio ali a partir do, do, de 2013, né? que, que foi aquele lance da, de vamos para a rua, né? do impeachment da, da Dilma. Né? Da tarifa, né? Da tarifa, aquela coisa toda. Ali foi onde o, o, o brasileiro ele abriu o olho né? e falou: não, vamos dar uma, uma chance aqui para outro, é, é, outro grupo político, né? Depois veio o Temer ali. Então, o Bolsonaro é apenas uma engrenagem. O povo está gostando de política. Vai ter Copa do Mundo mês que vem, né? O pessoal não sabe quem é a escalação do. do... Mas conhece o senador Pontes, por exemplo? Conhece né? o Marcos Pontes. Eu falei que ele ia ganhar, falei que o Tarcísio ia ganhar e falei que o Bolsonaro ia ganhar. <laughs> né? Então, assim, é... ele é só uma engrenagem. Por quê? Para dar voz também. Né? O outro lado precisa ter voz. Porque o que o PT fez foi o aparelhamento do Estado, né, das universidades, do STF e de, e, e de tudo mais, né? tudo, quanto é que, tudo quanto é lugar que ele pôde aparelhar e aparelhou. Né? A pessoa fala, ah, democracia, não sei o quê, mas que democracia é essa? É que só um lado é que tem né, direito e, e disseram né, que ele ia fazer isso, que era o ditador, que não sei o quê. E, e assim, eu até reconheço que às vezes ele fala demais mesmo, né? Pediu desculpa esses dias, né? A mulher dele, a Michelle, fez ele pedir desculpas, é. né? Aí assim, eu tô pedindo voto. Ó, você tem você tem raiva do Bolsonaro, vota no Paulo Guedes, mas volta 22. Vota no Poço <laughs> Ipiranga. É, exatamente, vamos dar mais uma chance, né? para ver. Mas antes de a gente falar do 22 uhum. no nível nacional. Sim. Você caiu no partido presidente. Sim, ah tá. Aí vamos, vamos voltar lá, né? Aí para ser vereador, eu conheci um, um, um pessoal muito top aí de um projeto, né? é um, um líder político, o Reinaldo Augusto, né? Um, ele é um idealizador de um projeto que ele forma líderes, né? Ele, ele, ele forma líderes na comunidade. É um projeto de formação de líderes, assim, um, é um espetáculo, viu? Um abraço para o Reinaldo, né? E, e aí eu fui fazer esse curso, né, cara? E lá eu foi nesse tempo aí também que me ajudou a virar, né? Até aquela virada assim, de de você conhecer as ideologias, né? conhecer as ideologias, é você é, vai estudar, né? O que que é a esquerda? O que Perfeito. que é a direita? Né, apesar de que eu acho que é muita etiqueta, porque as pessoas às vezes se elegem com negócio de esquerda e direita, quando senta na cadeira. Não sabe nem o que é e não, e não, é, e não faz as pautas, né, talvez. Exatamente. É, é tanto que na eleição de 2018, um monte de gente né, foi eleita aí na, na, na esteira do Bolsonaro e e chegou viu o poder né se lambuzou e agora todo mundo caiu do cavalo uhum. foi uma traição então a partir desse projeto da escola de formação de líderes eu é, eu fui ver as ideologias né fazer uma, uma política mais co de construção igual você falou você lembra que eu fazia uns vídeos né que às vezes metia o pau no político não você amadureceu <laughs> então então assim são as fases né também claro. não condeno ninguém não eu acho que a democracia é isso o cara quer fazer vídeo né, achando que é... beleza eu também fiz não tem problema nenhum Sim. né E só que quando você senta lá na, na, na cadeira você tem que estar tá firme né e as suas ferramentas são outras. Né? suas ferramentas pode são vir. outras, né? Agora você tem as proposituras, Exatamente. né? Você pode falar com o prefeito, você pode falar com o secretário, Bom, vamos resolver, né? Né? Vamos isso. resolver isso aí. Eu não condeno, né? Eu tenho um monte de, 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 de molecada aí de jovens, ah, eu sou petista, que não sei o que, beleza. Eu já fui também, não vou é. condenar, né? Mas se quiser mesmo, vem cá, ó. Vamos, vamos conversar aqui, né? Quem foi Lenin, né? Quem foi Stalin. É, é Che Guevara, né? Fidel Castro, esse pessoal todo, né? Quem foi Hitler, o pessoal, tudo é fascista, né? O cara não sabe diferenciar o que, que é o comunismo do socialismo, do fascismo, são coisas diferentes. Progressista, né? Uhum. Quem que é? Quem que é progressista? Então você precisa é, é, estudar tudo isso, aí você vai amadurecendo. Você sabe de, de onde vem as ideias, né? Karl uhum. Marx, né? Sim. O que que esses caras prega, o que que não prega? né Então, é, tudo isso eu aprendi depois que eu fiz esse curso de, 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 né, de formação de líderes. Aí eu fui atrás, né? Fui atrás do Brasil Paralelo. Você foi... Não, fui atrás cê, do. Cê assina Brasil, para... Brasil Paralelo. Brasil paralelo, sou assinante, sou é, aluno do professor Olavo, né? Que o pessoal fala que não, o, o véio é doido, fala palavrão, mas é, é assim, eu. Que... Morreu nem ano? Morreu, morreu e comemoraram a morte dele. É triste, né, cara? Uma, uma galera aí comemorou. Você não pode comemorar a morte de ninguém. Né? O, o Olavo é o seguinte, ele era um cara que ele era independente, não tinha rabo preso com ninguém, um filósofo, né? um cara muito inteligente, tiver a oportunidade né, de ver quem é o professor Olavo, e poucas Só que... coisas ele vi, tem Nossa. muitos seguidores, né, ele muito, tem muito, muito muita aluna muito, aí hoje muito, muito. com muita voz, por exemplo, na, nas redes, na Jovem Pan, né? tem bastante é o hum. Olavista, Olavista né? né, muita gente inteligente mesmo, assim hum. sabe que que propõe o, o o debate de ideias, né, cara, aquela coisa toda. E eu aprendi nesse curso a não ser mais radical. Embora é uma luta comigo, né, dentro de mim que, que eu, sou, eu sou, eu sou, eu <laughs> né? sou colérico, né? Então eu quero partir para cima, eu quero, né, fazer e tal. Mas depois desse curso, né, dessa escola, eu poxa vida, vamos construir vamos através do diálogo né lá no, no nosso gabinete lá né tem tem preto tem branco tem mulher tem homem né e, e as ideias às vezes são diferentes mas nós nos respeitamos né? uhum. ninguém é da política né então é, esse grupo Danilo esse grupo eles viram em mim é por isso que eu falo né eu penso a política ao contrário o, o vereador, o prefeito, eles têm o grupo. Eu não. O, o, grupo meu, te grupo, o meu grupo me tem. Legal. <laughs> então eu falo às vezes para os meus companheiros lá na Câmara Municipal, oh, isso eu não voto, isso eu voto. Eu falo, eu preciso ser fiel com o meu público. E se não, é. eu perco, eu fui eleito numa... numa numa pauta de costumes, de não ética. É, mas não é um mandato coletivo. Não é mandato coletivo, não. Ah, mas você respeita e eu vou ver a opinião deles, conversa, dialoga. Sim, eu tenho uma comunicação segmentada com, com eles. né Eu sou muito cobrado né ah. pelas coisas que... Então, assim, tem coisa eles que... Eles não são simplesmente eleitores. Ele, elegeu, eles querem participar. Num, num... Eles, eles se acompanham. querem estar acompanhando é isso. Acompanha. Uhum. É, ou porque você votou assim, né porque você votou assado, é, né? e, e assim, e a gente erra, porque é, a pandemia né? é, veio e nós ficamos um ano dentro do gabinete é, aprendendo uhum. as proposituras, estudando a lei orgânica né do município, uhum. é, fazendo curso. É, e as pessoas não sabem, eu ganhei a eleição por um voto, nós ganhamos a eleição por um voto, né? Um amigo nosso até, né? Do Neco do, Vieira. Do Neco, do NECO né? um Vieira, um uma... parceiros que estão assistindo aí do PM. Isso, o pessoal fala assim, é, o Eldor, mas e esse voto, né? Como que foi? Eu falei, olha, eu não paguei ninguém, a minha campanha era só família, era voluntários. Paguei sim, né? para trabalhar, né? Na... Uhum. Adriana fazia arte. É o Oi. serviço dele. É né? voluntário, nós vamos te eleger, né? E, e boa, né? Então é, é, foi assim, E é tanto que quando foi para conseguir o, o partido, né, Danilo, tem interessante, né? Primeiro eu fui com, com o Davi e conversei com com você, parece. O Davi Calegares lá, Davi Oliveira. Um amigão, abraço Davi. Mesmo. Empresário maravilhoso, né? Ele faz parte desse grupo aí. É ele, a irmã dele, né, a Ângela e depois eu fui com o Emerson. O Emerson é, é Emerson Wilson, um grande amigo também. Fui conversar com o Du, né? E eles não eram do PL, né? Eu, tipo assim, eu tô no PL, mas o prefeito não era do PL. É. Eu, o presidente não é. Eu estou primeiro que eles, né? primeiro que O ele. presidente o Bolsonaro não é do PL, né? Veio depois, né? Eles são do PL, mas primeiro eu fui. Então quando eu fui conversar com você, você gostei muito. Foi uma conversa franca, você garantiu ali as coisas, porque. Eu não queria ir, ir para um partido que tivesse muito vereador, porque. Dentro da sua estratégia é, não, era, não era importante. Não, tá fal, certo. Você sabe o que eu falei com o Duo? Eu falei assim, oh, du, eu sei o lado que eu não quero estar. né? Porque a política em Pauline aqui é muito suja, né? É... Vários, né? eu não preciso nem falar, né? É. Contubar, conturbada, né? Cassação, e, e não vai. A cidade não anda, né, Danilo? Você foi uhum. vereador quantos mandatos? Dois? Dois mandatos. Dois mandatos. Você sabe mais do que não, eu. Eu falo, eu queria. eu A única coisa, eu não me arrependo de não ser vereador. Uh -huh. é, Tudo estava na direção de Deus, eu sei que minha vida está na direção de Deus. Mas eu não tive o gosto de ter um mandato como vocês estão tendo, com mais liberdade, com mais, assim, tranquilidade. É. Foi muito intensos os dois anos Sim. que eu fui vereador, muita troca de prefeito, pouca continuidade, pouca. Então isso é muito importante essa questão da continuidade, da estabilidade que o Du tem dado. Uhum. Tô dizendo que não, tem os desafios, Sim. tem os desafios, né, de dirigir uma cidade, você tá ali votando lei de uma uhum. cidade, uma cidade pujante como Paulínia, uhum. rica, não é fácil, mas é eu sei o quanto é difícil pelos dois mandatos que eu tive lá. Então, e aí eu tinha mais um desafio, porque eu não era da política, né? Aí eu falei assim: eu sei qual lado que eu não quero estar. Certo. Né? Isso é interessante, porque tem gente que, a nível federal, falei: esse não, porque esse é caçar, esse não, esse não era para estar, é, é julgado em segunda instância. Mas aqui no município que é tá do mesmo lado. É incoerente, entendeu? Incoerente. Aí você já falou, já sei o lado que eu não quero eu estar Eu sei o lado que eu não quero estar Porque são as minhas pautas, né? Eu gosto, eu sou lavajatista né? Inclusive o Moro fez as pazes com o Bolsonaro agora Eu, fiquei, eu, eu gostei muito Foi bom muito. pro Moro, né? Foi bom pro Moro Mas assim, <laughs> antes de chegar lá, de te procurar Teve a suplementar, né? Sim. Então vou contar uma história aqui para vocês Que às vezes as pessoas não conhecem o capitão Cambuí ele me convidou para ser vice prefeito dele. Caramba. E eu não sei o que, que aconteceu aí. Eu sei que dizer que nós é, tava naquela onda né, do bolsonarismo Sim, dos e, o, e o PL estava não sei o que né. E Abadia era a Lúcia Abadia era, era presidente do PL aqui. E nós fomos até na câmara lá recebemos o Major Olímpio né finado é Major Olímpio e eu não sei que, que bagunça que eles fizeram aí, não sei se ela derrubou o partido, não entendo muito, não sei o que, que aconteceu. E, e eu tinha me filiado no PL, naquela PCL. onda, no PSL, né? No PSL, pela internet, né? E aí eles foram lá, eu falei, ah, cara, eu, eu, minha, a minha esposa estava no caminho da fé, eu falei, ô oh, Rosângela, estão me chamando para ser vice-prefeito aqui, é, vocês é, acham é. que eu quero ser vereador, né? Ela não tinha aceitado ainda essa ideia de, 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 de ser vereador. Ela falou: "Ah, vamos rezar. Eu sonhei a noite inteira com você e tal. Ela estava no caminho da fé." Aí eu já disse para ele assim, ó, e Não. Eu não vou aceitar não. Eu tenho um, um propósito aí, uhum. né? Tem um pessoal da, que minhas intercessoras, um abraço ali minha, a mamãe, né? A mamãe tá sempre rezando ali, ela é a líder da, das intercessoras lá." Então é, é, é aí eu falei: "Ó, mas daqui minha esposa vai chegar." Eu não faço nada sem falar com ela, porque política é assim, né, Dani? Você entrou sem o apoio da família, você perde a política, perde a família, perde tudo, né? Uhum. Então nós fomos orar, nós somos rezar, né? E aí. É importantíssimo. Isso. E ele foi, e eu queria, porque a vaidade de ser vice-prefeito, né, cara? O, né? Não, que bom que você estava firme no seu propósito, né? Isso. isso você tinha. Podia, pela vaidade, ter perdido lá e hoje não ter. Podia não, tá não teria, perdido, teria perdido, né? Porque não teria. O Cambuí foi muito bem votado, mas eu não ia fazer a diferença a ponto de ganhar do, do, do caselato, né? Inclusive, criou até um mal-estar na comunidade, porque todo mundo é duro, né? Mas como eu tava no PSL, né? eu falei, pô, vou ser fiel aqui o meu, né? E eles não entenderam, cara, por que eu não fui vice-prefeito, né? E eu bati o pé, falei que não, né? Que não, que não queria. É, não era minha, não era minha vez e, e as pessoas não entendem, né? Porque é uma vaidade, né? Sim. Alavancar o nome, é. né? você quer ser, né? E, e aí não foi Bom, aí como na comunidade eu levei umas pedradas, <laughs> que o pessoal é do caselato mesmo, é porque é da mesma... né Sim. E o Du é uma pessoa boa, né? O Du é uma pessoa... É, é legal tá sempre lá né? ajudando. E, e então eu aprendo né? muito rápido Falei, opa agora eu já sei onde que eu quero estar primeiro porque é um lado que está mostrando que é, com, com, é, converge converge <laughs> comigo no, no pensamento né é época você também não tinha tanto um parâmetro é. aí depois veio a eleição suplementar você já teve um parâmetro diferente né porque o Du fez uma, um Exato, mandato suplementar muito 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 bom mandato ali tampão né e aí você já tinha questão então, da igreja? Já né? tinha questão da igreja. Já unia o útil ali, é. o favorável, é. e, e tinha também já um trabalho para apresentar. Dá, dá para defender né, a continuidade ali, sem dúvida. Rubi. Sim, sim. Então, Danilo, eu fui te procurar, né? Procurei lá é o, Porque é um leque de partidos. As pessoas que não, não são da política, né? É um leque que um prefeito tem, né? São as coligações, né? São a, a, aquelas. Um monte de partido com o prefeito. E aí eu lembro que queria me jogar para uns partidos e tal, outro. Eu falei, não, eu quero ir pro PL. Eu não sei o que é café Os caras você é louco. O PL só tem monstro. Não sei o que. Eu falei, cara, mas o Danilo falou que lá vai ter só um vereador. É para lá que eu quero ir. Eu falei pro eu assim, falei, Edu, a minha família tá fechada 100% comigo, cara. Eu nunca vi uma coisa dessa. Então, eu tenho 150 votos, eu tenho mais esse projeto que vai me ajudar, que dá mais uns 150, 300, e durante o trabalho nós vamos dobrar isso aí. Então, eu sei, falei para ele, eu falei assim: ó, eu sei que a eleição, pelo menos as, as outras eleições, né, de, de Paulínia, estava sendo resolvida com mil votos, né, dois mil votos. Então, eu achava que, né, eu tinha aquela esperança de ser eleito, né, mas muito difícil. O Hércules, né, me convidou. Né? O, o Hércules, é através do Jorge Tuta, que é o, é o presidente do PV, uhum. o, o Jorginho falou pra mim, O cara, o Odevan é bom de voto, cara. Uhum. Aí o Hércules veio atrás de mim e falou: Não, Hércules, vamos lá conversar, né? Então, mas assim, eu tava mais naquela esperança de compor ali, né? E, e no fundo eu queria ser eleito mesmo, né? Mas assim, sabia que era muito difícil, porque tinha mudado as regras, né? A contagem das cadeiras é era outra, a gente tinha estudado tudo é aquilo ali, é né? Aí vem uma proposta assim, ó, o PC do B, o PT sempre elete. Eu falei, não, não vou não. Essa é proposta veio pra mim eu lá falei, trás, Ah, não vou, não. Porque não tem nada a ver com as causas que eu defendo Sim. hoje, né, cara? Não tem nada a ver. Hein? Eu tenho, né? Eu respeito os amigos né, que, que são aí e tal, mas eu sabia esse é importante, cara, uhum. o lado que eu queria estar, né? E aí quando você abriu as portas do PL ali pra mim, eu, é, é gratidão, viu? Você, uhum. o, o prefeito, né, cara? Talvez você teria sido eleito só no MDB, era, são, eram os únicos dois partidos, porque... Cara, eu mas tive... já são dois partidos. É, né? eu tive... Mas e... mas de não... 15? De 15? De 15, como é que, né? Não, de como 15, é... virador, você era eleito em dois. Pra hum, você galera. pensar... Você tá entre os 15, o tanto de gente que não era eleito nenhum. em nenhum. E nenhum. Você teve duas possibilidades. É? Né? Eu acho que até mais, depende de outro partido que você tivesse. Talvez ele... se eu tivesse no do Sargento Camargo, que é o PSL, tinha com, a, com 600 um... e pouco. Tinha, mas ele Sim, tinha feito lembro. o Wagner, né? O Wagner é, teve 800 deve... e pouco. Mas o é eu dei assim. O pessoal tem que entender é. que quando você vai filiar num partido, o presidente que vai montar o partido, ele vai colocar 22. Ele. E só vai se eleger dois. Uhum. Não tem jeito, né? E se ele não te conhece, por exemplo, ele não está colocando você para você ganhar. Ele não vai estar tá pensando em você. Mas o que é o par? Qual que é o meu princípio? Dar condições para que todos possam disputar. Essa, era, essa é a minha intenção. Então, sempre tem que ter um puxador de voto, porque uhum. garante que a gente Porque hoje o pai tem que fazer coeficiente. Uhum. Fez o coeficiente, você sabe que faz um vereador. Então, um puxador de voto então a gente vai tudo na teoria na teoria quem que é o puxador de voto talvez o que já está lá dentro que já é já está fazendo um trabalho com esse puxador de voto você coloca um, um as pessoas ali então a pessoa tem que olhar bom aqui se eu fizer um trabalho para ganhar vamos fazer dois eu tenho duas possibilidades uhum. de ganhar do cara que já está muito tempo lá ou de ficar em segundo uhum. então essa é a chance que eu dou todo mundo tem que pensar assim ou eu ganho do cara que eu quero ser vereador tem ganhar do cara ah, mas é impossível? Então ele vai bem, então também vou? Faz dois. No nosso caso, nós fizemos três, porque vocês foram. Todo mundo acreditou nessa visão. Ou eu posso ser o primeiro, ou eu posso ser o segundo. Ou eu posso ser o primeiro. E aí, como todo mundo foi nisso, nós tivemos bastante candidato, de 400 a 800 votos, é, nós fizemos três. Poxa, o e o Hércules falar: não, vamos fazer cinco. Eu, não, cara, tem... eu acho um pouquinho demais, mas assim. então, Mas fizemos. É, ele fala assim: quatro. Aí eu falei: opa eu acho que eu, eu consigo estar tá, eu sabia que eu eu no coração eu ia ficar entre os cinco né eu eu, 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 eu pelo menos eu trabalhei para isso né e, e assim é muito grato pelo Du né pela por, por você né ser o presidente do PL eu fui eleito com os votos do Du né com claro. o Temos voto da legenda, legenda né o voto da legenda e desse timaço aí que é do a Rosângela né a Rosângela minha não uhum. conhecia a Rosângela a Rosângela ligado. do PL ela teve 400 e tantos votos né muito bem votado. O, o Formiga teve muito bem votado. tantos, o Faísca, né, cara? Teve tudo que na, foi muito disputado, né? 500, 500 votos. Esse de né? legenda é tão interessante, porque né, que nem agora o, né, o PL. Nós, hoje nós somos o maior partido de Paulínia e o maior partido do Brasil Exatamente. na Câmara Federal e na Câmara uhum. Municipal. A legenda também puxou muito deputado. E o é Helder, mas no dia lá, eu lembro que travou tudo. Como foi isso aí? Você achou que você tinha ganhado, você tinha perdido? <laughs> então, é, é, é assim: você isso? as pessoas, hoje em dia, por exemplo, tá, depois nós vamos falar da polarização, né? Mas eu sou um cara, Danilo, de que eu vivo na comunidade ali, na, na igreja, né? Não tem como eu separar a religião da. da embora eu não faça, né? Eu não faça campanha dentro de igreja, não, não vamos instrumentalizar a igreja, não é isso, né? mas eu tenho lá as meninas que intercedem, né, pela, pela campanha e tal. E nesse dia, cara, é, foi muito interessante porque o, o Juninho, né, o da Angélica, ele foi, ou oh, vamos lá, vamos votar. Foi, passou lá em casa e eu tava de chinelo, bermuda, né. Ele olhou para mim, eu vai votar assim, eu falei, pô! Aí ele pegou e falou assim, não, vai colocar uma calça lá, cara. Um, aí beleza, fui lá, coloquei. E nós saímos, né, para votar e tal. E aí conversava com um ou com o outro, oh, mas é, tem muita questão de, de. É compra de voto, é normal isso, né, Aí eu falei, não, a gente não está comprando voto e nem oferecendo nada em troca, <laughs> trabalhar, no é, dia, é, trabalhar no último dia, você tem que trabalhar no cara, último dia, o povo, o povo, assim, um ou outro pede, né? Acha, até. É, mas como assim? Você não vai ganhar, você não está prometendo cargo, você não, tá, você não vai ganhar, né? A gente dava risada e tal. E aí, nessa questão que você falou da apuração, cara, não saía e nós fomos para a igreja rezar, né? E, e na casa lá do Pazete dos meus primos, tinha uns 50 primos lá, cara, e a gente começou a fazer o texto e tal, e vai. E não saía, não saía, Danilo. E aí foi ficando desanimado. Aí começou, aí eu, eu lembro que o Fábio, o Fábio Neto, né? E o Cláudio? Então, o Neto, É, né? o Fábio tava trabalhando. Obrigado, tá o Fábio? Tá lá né? tava trabalhando com, comigo lá, né? E eles vieram aqui para o comitê. E aí, foi um desânimo na hora que eles chegaram lá, porque eu tinha 300 e poucos votos do lado de cá, eu acho, 200 e pouco. E eles chegaram lá desanimados. Eu falei assim: não, mas não desanima, não, porque tá bom. A hora que vier para cá, a gente vai ter mais um pouquinho, vai dar pelo menos 500, né? E aí, beleza, e aí, esquecemos, quando foi acho que cinco para meia-noite, o Danilo, saiu o resultado. É o de Car... Pereira eleito. Caraca! Eu já sabia que faria três, é. eu já sabia. Pelas nossas contas que a gente tinha feito pelas heresi, como é que fala? Mereze? Her... Erestas, né? Herestas, Heré... né? As Erestas. A gente tinha feito ah. lá tal, uma, umas projeções, mas a gente não sabia quem era o terceiro. Você foi o último a entrar ali, não foi? do não do PL foi do PL sim mas é da não do geral não do, do geral, geral tem o Cícero tem é, o Grilo é. né não eu... não último em relação a hum. a voto a voto tipo assim a votação tô dizendo na na, na re, contagem sabe sim porque eu lembro que a gente ficava em dúvida um partido ia fazer três a gente sabia se nós íamos fazer três primeiro ou se o se o do PPS ia fazer três. Uhum. Acabou fazendo uns dois, né? Acabaram fazer, é, fazendo tem dois três. partidos lá que fizeram três, que é o do Pedro, né? Do cara, Pedro, mas foi da... uma alegria, foi uma alegria. ali Porque é. eu lembro que o, o Fábio Neto tava lá. Gente, cara, o Fábio, será que vai dar? Vai dar? Ele tava contando ali e travou a urna. Sempre trava a urna. Tem muita gente no chat, daqui a pouco a gente vai pra lá. É. Pessoal, espera aí, não vai embora, porque tem muita gente. A gente vai ler o que vocês estão falando aqui. É, então cara é, lá no Pazete cara foi uma foi uma alegria e por um voto eu acho que é inédito né na, e eu gastei quatro contos na campanha peguei o dinheiro das férias da minha esposa lá mas, <risos> <risos> eu Legal, gastei 4.300 ali na campanha sabe mais impulsionando né as coisas no, no Facebook ali e a gente por um voto cara a gente foi uma coisa assim foi um milagre olha né? Helder, eu ganhei por cinco votos <laughs> você ganhou por um e tinha sido um feito assim que eu nunca tinha visto em Paulínia. E as, muita gente falava assim para mim, ó, oh, eu fiz você ganhar, hein. Falei, sério? Por quê? Porque na última hora lá foi eu e convenci mais quatro pessoas na fila, se não fosse eu, você não tinha ganhado. Aí é para outro lugar, olha, eu levei minha família, você não tinha ganhado. Falei, caramba, como que eu vou sair disso, né? Todo mundo me elegeu, né? E aí começava a falar que era ele, que era ele, que era ele. Eu falei, mas e os cinco primeiros que foram votar, se os cinco primeiros que foram não tivesse ido, né? Se eu, minha mãe, meu pai, minha avó e minha bis. Ou seja, é um conjunto de pessoas. Todo mundo nem eu ganhei sozinho, nem ninguém me elegeu sozinho. Foi um conjunto, foi uma união. Eu vi isso aí você, imagina uma pessoa de um voto. Oh, eu, eu fui lá em na última hora, se eu não tivesse ido, você não tinha ganho, não. Você tem que agradecer a mim e então. tal. Tem tanta história desse desse, é desse um voto. Tem tanta história desse voto, cara, que dá para escrever um livro, sabe? É. E é gratificante, porque e eu falo é mesmo, foi o seu mesmo, mas foi o meu também, o meu também né? Foi é da, né? Foi da, da minha família, então assim, todos tiveram uma, uma participação, né, muito grande, efetiva ali na, na minha campanha e, e assim, Danilo saindo de onde né, de onde eu saí, né, cara? E está hoje aqui na, na Câmara Municipal de Paulina. Uma que das, história, que história. Uma das cidades assim, mais importantes do, do Brasil. Do né? Brasil, do da Estado. Da América Central. Latina até. Nós estamos né, cara? no maior colégio eleitoral, no é. estado mais rico é. do nosso país, então. Uma cidade de uma das maiores rendas per capita do mundo, é. do, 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 Brasil. do Brasil. E você é um vereador aqui. Tá um vereador é, é atuante. Um vereador que tem moral, porque rapaz, o chat tá bombando, bicho. Eu tô aqui no chat, quando eu tô aqui, eu tô tentando selecionar. E segura aí que nós vamos oh, pra questão nacional daqui e tam, a pouco. E nós né? passamos já uma hora, uma, hora e, uma hora e seis minutos. Oh, né? A gente louco, começou cara, um pouco atrasado. Uma hora e seis minutos, a gente tem mais 40 minutos de programa. E aí, como tem o chat, tem o seu mandato também, né? Porque uhum. você falou das questões dos seus, dos seus sim, filhos sim. nascer. Eu sei que você lutou bastante pela questão pré-natal. Pré, né? Tem uma lei. Tem essa lei. É. Então tem três coisas ainda. Vamos já pro tipo, chat pra gente tentar vamos, ganhar. Vamos. Um tempo. Você que manda aí, Danilo. Vamos pro chat depois a gente. Porque se a gente não conseguir falar profundamente uh -huh. da questão nacional, a gente faz um debate aí, né? Você já se, você já se dispôs. <laughs> sim, né? um sim. Um amigo meu de esquerda, uh -huh. ele sabe que eu sou PL, que eu sou 22, é. me questionou que o último debate que eu fiz aqui uh -huh. só tinha de direita. Uh -huh. Eu tô trazendo de direita aqui. Ele uh -huh. falou, cara. Eu até falei com você, falou, Helder. Ele falou, não, tem que dar voz, né? Tem sim. que dar voz. Ele quer fazer um debate. Quem sabe sim. o Helder não vem debater aqui, sim. né? Que já, tá, já teve do lado de lá. Vai, quem sim. sabe converte alguém? Já <laughs> tive do lado de lá, não, nós estamos convertendo, sim. Vamos por aí, hum. coloca aí, o, o Jorge. Olha lá, quanto recado. Valdevino Oliveira, uma família de muita fé, mandou uma mensagem para você. Isabel Oliveira, Rosângela é um absurdo de lindeza. Aí confirmando o que você falou. É. Maria Angélica Costa de Oliveira tá aqui presente também, dizendo que sua esposa é linda. Sim. Rosângela Pereira mandando um abraço. Márcia Ramalho. Márcia Ramalho. Hércules Duarte está assistindo, ó. Um, é. braço, um abraço, Hércules. Obrigado, viu, Hércules? Carlos Soares, dizendo que lembra das histórias aí é. com você. Uhum. Rosângela Pereira Silva, que nos uniu foi Deus. Uniu foi Importante, Deus. né, ver é. Deus na, nas, nas conquistas. É. José Cláudio, tô aqui. Beijo, meu querido. Esse é meu cunhado aí. que eu ah, falo, é? O pessoal fala que eu choro quando eu falo dele. Cláudio? É. Legal. Miranda Medeiros. O Cláudio Verdade, é campeão. É. Maria Angelica, de novo. Quem não conhece, precisa ter a graça de conhecer. Seu sofante admiro, Sônia Mechati. É. Legal. Essa aí é da Suíça. Ah, é? é? Minha prima da Suíça. Pô, que legal, Meia Minha contemporânea. <laughs> Sofremos bastante lá em Aguas São Mosa. Guerreiro, hein? Leonil Aparecido Amaro, vamos ter que premiar o Cláudio. Pode descer. Roseli Brizola. Oi, irmão. É. é uma comunidade mesmo comunidade, de fé, comunidade. né? Comunidade. Se trata como irmão, Sim. como. Sim. Um, um é um pro, pro outro. É. Hum, vamos ver aqui. Vamos ter que. Só gente bacana. Que Deus continue abençoando a vida de vocês, Underlay. Sonia, nós já Sônia li... lemos... Ah, Roseli Brizola falou: assim, se você se comprometer, nós pega você, mas eu não lembro. Agora <laughs> o assunto já foi, né? Uhum. Vou tentar fazer um assunto. Ó, a Sônia falou: oh, benção de Deus, você vai longe. Eu falo por ela também, ele uhum. vai longe. aos os primos, aquela comunidade de primo. É. Você é fera primo, é. Fra Franklin. Franklin Mello, isso aí. Tem uma história que esse cara aí bonita. Cara. É? é? Legal. Quer contar? Quero. Então quero. conta, conta. conta. O, o, o manga ele chegou aqui, né? E eu sempre fui muito de arrumar emprego, né? Arrumar emprego, só que o bicho é cachaceiro. É <laughs> minha esposa falou: você não vai trabalhar com ele porque não sei o que e tal. Eu falei, ô oh, Fia, ninguém me leva ninguém pro mau caminho. A gente vai que a gente quer, né? Vou arrumar assim Arrumei um emprego para ele, né? Ele chegou aqui uma semana, arrumei na, na Bioagre pra ele. Bioagre. Cara, esse cara tem 18 anos, 18 anos que tá na Bioagre. Legal. Sucesso total. Parabéns, tem cara, legal. Eu amo de coração isso aí. É que legal, né? Gente, gente boa. E demais. ele falou que lembra dessa sua época ruim. Né? É, não, nós, é, nós aprontamos... É do, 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 do PT. <laughs> nós, temos, nós te amamos de todo o coração, é. né, Sônia? Vamos ver aqui, Miranda. Ontem falei isso para um amigo que falou que eu sou bolsonarista. Minha resposta foi muito parecida com essa. Eu sou brasileiro, cristão, patriota e também me senti traído pelo ah. Lula. Uh, você é um grande vencedor. De onde veio, onde chegou? Através desse humilde, Deus tem honrado. Cara, dá uma história. Seu, seu, dá um livro, né? Sua história, dá, né? Dá um, dá um livro. livro. Vamos ver se a Isabela escreve para nós. A Isabela é nossa assessora é lá. O bichinho é, é terrível na escrita, viu? A Geralda dizendo que esse projeto é um projeto maravilhoso. É. Henrique Silva te mandando boa noite também. Isabelle, ela? É, Isabela. Esse projeto é lindo demais, da é. Isabelle? Vai pegando é. É, takes e cortes desse programa. É. Dá, né? O cara celular, olha. É. saiu de Minas, pai divorciou, mãe, a irmã faleceu de câncer, ficou com a filha, é, virou vereador, perdeu o irmão no, no, no crime, né? Sim. Que história. É. Superação, que história. Superação. História. Superação. É. Vamos lá. Pode passar pro outro lado, vou ler um de cada um, tá? Agora. Pai. Rapaz, tem bastante hein. <laughs> Raquel Lucena, acho que eu não li. Minha filha. Ah, legal. É. Beijo. Tio, que... O Senhor me fortaleceu. Olha que bonito. Me mostrou o caminho do bem. E que não havia atalhos, mas sim dedicação, trabalho, crença em si mesmo e muita fé em Deus. Te agradeço por todas as lições e por existir. Olha que legal, né? É, legal. Talvez coisa que talvez você não teve tão profundamente, mas você passou, é. né? E brabo, hein? Criei esses meninos ali não... Na... É? Brabo. Ixi, pensa num pai brabo. Não. <laughs> Se um dia eu for a metade da pessoa que o senhor é, serei uma pessoa muito, muito grande. Que legal é, ouvir isso, hein, cara? Legal. Parabéns, aquela ela tá fazendo o quê mesmo? É. é, é... Enfermagem? Tem mais. O Valdivino, Acabou. nós acompanhamos porque acreditamos no seu trabalho. Parabéns. Deus tem honrado nossa escolha. Eu não me preocupo com o trabalho do Helder, votei nele porque acredito. É o Miranda Medeiros, legal. Vamos ver aqui Maria Angélica. Nós Bom de voto porque é coerente. Coerência gera confiança. Orgulho de você. É bom, ouvir. Isso, porque a gente não tem muito elogio. O político não tem muito elogio, não. Política é crítica, é crítica. <risos> <risos> Quando o Helder falou que a gente trabalha. Político não tem tempo, ele trabalha o tempo todo. Você vai numa festinha de criança, o tio e o buraco lá, e a creche, e não sei o que. Você vai na academia, tá tentando fazer o bispite aqui, ah, o vereador, o bispite, é o vereador, o vereador, é como que tá a questão que eu vi falar? Então, o tempo todo, é. né, você tá falando do seu trabalho é agenda muito extensa mesmo. Gabinete fantástico, viu? Ninguém é da política, eles trabalham, Danilo, sem hum. dó mesmo, assim, de oito até. Cara, até onde. E a gente vai pra casa e continua trabalhando no grupo, sabe? Legal. Muito bacana. Ó, a Rosângela disse: a sua vitória foi para mostrar que Deus é Deus. Quando, ele, quando nele colocamos nossa confiança, faz acontecer o impossível aos olhos do homem. A, a Maria Luísa. Soares eu... disse que esse dia foi histórico. Foi histórico. É, imagino, dia da vitória. Imagino foi muito emocionante. Pode descer, o Jorge. Rapaz! Olha o Fábio Seconello lá em cima. É... Lembro que não queria, me, não queria nem ver o resultado, Danilo. Quando é. falei com a, O Fábio, ele tem esse dom ele pega todo mundo e vai avisando quem ganhou. É. O Fábio me, me consolou. Na segunda, eu achei que eu não ia ganhar. Ele que você já foi eleito. Eu falei, não, você já foi eleito. Pode, pode comemorar. Eu não acreditava, não acreditava. Depois eu falei, obrigado, Fábio. Maria Angélica, né? Ro, Ro, a Rose Eltanabe assistindo. Escreve o livro, vereador Helder. É. Eu não falei? Que é a segunda <laughs> pessoa, hein? Fã do livro. Ah, parabéns pela sua conquista. Luiz Couto. Provavelmente esse voto foi meu. É. Só se Luiz Couto foi votar às 4h59. <laughs> obrigado, Luiz. <laughs> Carlos Ricardo Di Giacomo, tamo junto. Elza Dalarme, ó pessoas, né? É. Boa noite, meu irmão, oro por você, continuo sendo esse ser que admiro. Família que amo, legal. Vamos ver. Wesley Gonçalves, um cara espetacular. que mais a gente não leu? Ao Erlon Borsato, é. bonito de ver um podcast com dois homens de Deus que estão na política. Sempre pensando no próximo, parabéns, Hélder, parabéns, Danilo, obrigado, Erno. É. Interessante a gente falar de política Sim. e religião. Na verdade, são duas ciências, elas têm que andar de mão junto, nem se misturar, mas andar de mão junto, Sim. né? Uma prática de fé e outra é uma, é uma ciência que a gente. O que eu não concordo é assim: a gente ficar espiritualizando as coisas. Sim. A gente vai lá e toma as nossas decisões como homem que a gente é. Porque eu já vi gente espiritualizar e falar: ah, eu errei, mas eu senti, foi o que eu queria. Não. Vai lá com a sua cara mesmo, é. fala, eu errei, acertei, né? Não ficar é, é, colocando versículos para se, se, se. Como é que fala? É, eximir de alguma responsabilidade. Eu já vi muita gente usando. Agora, né usando, as suas decisões são pautadas, a gente tenta fazer o melhor. A gente tenta acertar mais do que errar. É. Né? Uma hora você vai votar numa questão. que qual, qual que é o princípio que eu coloquei? Eu tenho que ter critérios para votar em qualquer situação. Uhum. Então, eu sempre tive critérios. Eu tive um voto muito polêmico em Paulinha, foi muito polêmico. Eu falo que não tenho vergonha de falar. O voto mais polêmico meu foi quando foi aumentar o IPTU, lá atrás, que teve um desempate. Só que na época eu tinha critérios. E toda vez que eu falava critérios para as pessoas que me questionavam dos meus votos, eles falavam assim: ó, cara, eu me convenci. Pelos seus critérios eu me convenci. Eu não sabia que era isso, tô contigo. Teve algumas bem rara, raras que as pessoas falavam assim: Ó, não concordo contigo, mesmo com seus critérios, mas eu te respeito, porque eu pensei que você votou ao Léo, porque o prefeito pediu, porque não, eu li, tinha critérios, então eu pontuo mais de 10: eu votei por causa disso, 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 disso. Ah, porque votou IPTU? Porque já tinha uma recomendação do Tribunal de Contas, que Paulino era baixo, que a gente tava renunciando receita, porque Paulino, os serviços, você coloca o lixo hoje, tira o lixo hoje não fica aqui nem em São Paulo você coloca o lixo na terça sua quarta-feira que vem vai tirar os serviços não são de qualidades estava realmente baixo se você comparar e tu falando isso em 2014 uhum. dez anos atrás era bem baixo né? então quando tem critérios eu vou lá e assumo a responsabilidade e eu tento ser o que honrar o evangelho dentro da política o que que é o evangelho o evangelho Jesus resume em duas coisas ama a Deus acima de tudo e o próximo como a ti mesmo isso é o resumo do evangelho. Então, quando você está na política e você consegue que as suas ações melhore por exemplo, pré melhore, é, o pré-natal, melhore a vida do dependente químico, o transporte público, como a gente melhorou o transporte público agora. Isso é o evangelho o que o Du fez, o que você votou na Câmara. Então, se você melhora a vida do ser humano, você está pregando a essência do evangelho. Porque o que Jesus mais fez foi o quê? Facilitar a vida do ser humano. Onde faltava pão, ele multiplicou. Onde faltava peixe, ele curou, ele ajudou. Então... Na política, se a gente conseguir facilitar, eu falava isso pro meu gabinete: vocês facilitar a vida de quem hoje? Quantos protocolos vocês olharam? De quem que você facilitou a vida? É, qual que foram os meus votos esse mês? Nós facilitamos a vida das pessoas? Então eu entendi isso. Então eu levei a essência do evangelho. E aí minha mãe tinha minha e meu pai tinha esse medo: vai virar corrupto e tal, tal. Eu falei: meu Deus, eu preciso dar uma palavra para eles. Aí veio aquele versículo, Elder que é aquele que é fiel no pouco é fiel no muito. Ou seja, aquele que é infiel no pouco também é infiel no muito. Né? Então, se você é infiel nas pequenas coisas, corrupção, na minha visão, não tem muito a ver com política. Corrupção tem a ver com o nível de poder que você tem. Se você é um ladrão de padaria, <laughs> você só não rouba um milhão porque você não está lá na política. É verdade. Então, não tem a ver com a política, tem a ver com o nível de poder que você tem. Então, como que você é na, naquele nível de poder seu? Ah, você é sincero? então Porque se você não for naquilo, no pouco, então o seu caráter já era no pouco, então não é o um muito, não é o um poder, não é, né? Então eu, eu criei nisso, falei, mas meu caráter. Eu já tive oportunidades como engenheiro ambiental dentro de uma empresa de fazer projetos ambientais que me favoreciam e eu não fiz. Então na política esse é o caminho. Então meu irmão de fé fique firme. crê no seu Deus, cumpra o teu ministério. Eu creio que é um ministério, né? A, a o trabalho de servir os outros, a, a servir o outro o próximo. Eu tenho orgulho do seu mandato, tenho orgulho de você no PL, viu? É, obrigado. Você sabe que na época da política, o, o, o Cláudio é o animador da igreja lá, né? Então eu fui buscar o Dom João, o, o acerbispo né, de, de Campinas, pra vir na São Judas. E aí o, o Dom João é uma pessoa espetacular, né? Eu falei para ele que é, eu ia ser né, candidato a vereador, e ele falou, oh, você vai ganhar, hein? Legal. E eu lembro, assim, um fato marcante, que na missa o Du também estava. E aí, ele falou uma coisa muito interessante, assim. Porque o político ele é tido como leproso, né? É um câncer ali da sociedade. Mas é muito difícil ser pol... Eu tenho orgulho de ser político, Legal. mas tem gente que tem vergonha. Né? É. Mas eu tenho... E ele falou uma coisa muito interessante. Ele, no meio da homilia ali, ele falou assim: olha, é, vocês que são é, políticos, aí citou o meu nome, né? Citou o nome do, do prefeito, vocês precisam estar na igreja antes, durante e depois. E aí, ele deu um recado para a comunidade também. E a comunidade tem que ser madura o suficiente para acolher. Sim. Porque que, eles que são filhos de Deus. É, porque a polícia. líder, política... isso ele é um é, líder. Exatamente. Então, assim, eu, isso aí entrou na, entrou, na minha, entrou na minha cabeça, assim. E é uma responsabilidade muito grande. Porque eu fui eleito num tripé, né? Da hum. família minha família Você maravilhosa tá honrando a família. muito grande pois o né? grupo, né é mais o grupo que é um grupo extremamente sério pessoas do bem mesmo que acreditou em mim né, comprou e a comunidade né, que está aqui ligada com a família yeah. e, e né, com os amigos né, e as pessoas. É claro. Não é uma comunidade de igreja. Nós, a gente não, nós não fazemos política dentro da igreja. Sim, mas as é pessoas isso. que caminham junto comigo, a maioria delas são católicas. É. Né, Ver o seu testemunho, é né? Veio, é, quem você é, a sua essência. Exatamente. Gente, eu sei que tem aqui nem assessora, <laughs> sei que está muito calor aqui dentro, <laughs> mas eu estou com medo de ligar o ar da crise é, de tosse é, de, é de novo. Agora passou. E é o ar-condicionado, não tem jeito. Vamos ler, porque eu vi a Rita Coelho aqui, a Rita cara. Coelho, que legal, Rita Coelho. Cadê é, o nome gente dela? Eu tinha visto boa. aqui. <laughs> tinha visto Rita Coelho. Acho que eu vi no meu aqui, ó. Aqui, é. um, dois, três, quatro, cinco. Rita Coelho, parabéns, Danilo Balos pela escolha. escolha. Excelente vereador Helder. É. Um, ela foi esse dia na Câmara, né? Vocês foi. Sabe, foi. ouviram ela lá. Parabéns, foi. Rita, pelo seu trabalho, viu? Você tem é. feito para a administração do caselato. Tenho certeza que eles estão orgulhosos aí de você aí. Secretaria Maravilhosa já está na minha lista aqui de emenda impositiva para ajudá-la lá, porque ela está sempre socorrendo aqueles né, que mais precisam. Então, parabéns, viu, Rita? Legal. Quer comentar alguma coisa sobre essas falas? Mandar um abraço para o pessoal aqui. Ó. Sim, eu quero agradecer essas pessoas aí que né, Que estão aí nos assistindo. Feriado, né? Não é fácil estar num feriadão aí, podia estar descansando, né? Tanto de... Fiquei. É, legal. Fiquei emocionado aí, viu? De, de ver tanta gente de, boa. Depois né? você lê sim. e responde o máximo que você puder. Sim, tá bom. Hélder, então para nós finalizarmos o programa, uhum. o Hélder falou assim: eu acho legal isso. O Hélder falou: olha, Danilo, eu quero ir no podcast, quero contar minha história, mas eu quero ajudar no que for preciso o meu partido. Eu quero ajudar o capitão. Uhum, então, que se você quiser usar esse momento para falar da importância que você sim. acha, o que você quer falar para o Brasil. Uhum para tentar fazer a sua parte eu já falei tem mais de 50 pessoas assistindo vamos ter uma pessoa ainda? de esquerda ainda <laughs> de esquerda aqui semana que vem é, vamos respeitar todo mundo mas o Helder, ele é de direita é, é, a, é a posição dele é do partido então aquilo que você quiser falar para virar é, para é. pôr sua opinião qual que é a importância do Bolsonaro virar essa eleição é, é o que eu tô falando assim, para hum. você para você tá é, para você falar da política é, federal né? É precisa conhecer as ideologias, né? Os polos, né? Nós temos um é. polo, né, que defende é, algumas coisas e tem outro que defende outra. Então você respeita, né? Só que o, os polos, eles têm algumas coisas em comum, por exemplo, é, esse negócio de esquerda e direita, eu sou meio assim, né? Por, por conta daquilo, às vezes a pessoa se elege naquela esteira ali e depois, né, Vambora. senta na cadeira, então é, é meio assim meio fake esse negócio aí. O, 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 a esquerda ela é mais organizada ela é mais militante é. Né? Ela, ela é engajada mesmo mas a direita é muito nova no Brasil né? a direita está é, é, surgindo agora então o, nesse aspecto de ideologia né, que tem que eu defendo bastante assim tem o, a pessoa que ela é conservador é. Né? tem o liberal e tem o social Sim. então os três elas, eles precisam dar né, é, é juntos. Por exemplo, eu sou, um, eu, eu sou um conservador. Eu pego meus... Assim, igual eu te falei. Né, eu, eu vivo aquilo que eu pego. Eu pego meus filhos, boto no carro, levo lá em Minas e Águas Sim. Somosas. É, Isso é conservadorismo. É, é, é né? história. É história. história. Olha, filho, é assim, assim, assim. Uhum. Né? Então, é, e aí também, o é, liberal. Nós precisamos do né, do liberalismo né, para desenvolver ali a economia, né, desenvolver... É, por exemplo... Você aqui no seu estúdio, você é conservador, você quer conservar, mas você também tem que dar liberdade para os meios criarem alguma uhum. coisa aqui, né? Pra, senão não evolui. E o social é o que a Rita faz, né? Cuidado Sim. social, né? A sua empresa... Ela precisa cuidar dos funcionários, né? na saúde, saúde mental, está né? ganhando uma cesta básica. Então, são as ideologias que a gente tem que, é, é, tem que andar, elas têm que andar junto. Né? Então, por isso que você é, é, precisa transitar. Aí, agora vem aquela parte que as pessoas é, é, ficam falando sem saber: né? o radicalismo. Se você é conservador a ponto de ser radical. Né? Você vira um, um Hitler extremista, né? Né? Só a raça ariana que presta, só o uhum. meu povo, né? vou matar todo mundo. Vou matar o judeu, é né? O extremista. O liberal é a mesma coisa. Se você Fica muito libertinagem. Vira, né? Vira aquela anarquia, né? Você pode vender seu, seu rim, você pode, né? Você pode fazer o que você quiser, né? Não tem regra, Não né? né? Liberal para tudo. Isso é o extremista, né? E o social é a mesma coisa, né? Se você a economia socialista não existe, não deu certo em lugar nenhum, porque se você for dar tudo para os outros, alguém tem que trabalhar, né? É importante você fazer o social, é diferente. Eu digo assim, ó, você vai fazer aqui, você vai praticar aqui assistência social. É o que a Rita faz. A pessoa está precisando. O assistencialismo, você vicia a pessoa. A pessoa não quer saber de mais nada, não quer, né? é a, do, a doutrina da igreja o que que ela manda o estado ele tem que cuidar daqueles que mais precisam. lógico mas também a gente tem que dar a condição para essa pessoa evoluir para a gente cuidar daquele outro que está né, naquela situação mais vulnerável né? uhum. então quando o social ele, ele vira é, socialista e é radical isso também vira comunismo comunismo é o que a gente está é vendo na Venezuela uhum. né vendo na Venezuela vê em Cuba, vê na China, né, a perseguição de cristão, essas coisas tudo. Então, as pessoas têm que estar, é, elas têm que saber, elas têm que estudar essas ideologias. Né? É, então, para falar da política é, nacional, por quê? Por que eu, é, é igual eu falei, não é bolsonarista? Não, eu sou. O, o nosso Brasil é o melhor país do mundo. Não existe nenhum país no mundo que é tudo que planta dá, o povo é bom, é preto, pobre, rico, Cara, é um pessoal que acolhe bem, sabe? E, e por que que eu né, é, passei por esse lado é, de cá com ressalvas, né? Tenho críticas. Eu estava uhum. conversando com mamãe esses dias, né? ela falou. Ela, eu não gosto do Carsudo, não, mas é um cara que vai representar, né? Car... Qual que é o Carsudo? O Carsudo é o Bolsonaro. Eu não chamei desse ainda, não. não. porque o Bolsonaro. Eu tinha ouvido o Carcinha. Não, o Bolsonaro... Agora o Carsudo. O Bolsonaro é o seguinte. O Carcinha é o Dória, né? Ele, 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 extra... <laughs> ele extrapolou mesmo. Mas é o jeitão dele, né? Aquela... E ele pediu desculpa esses dias. Então, assim, é... pesando os lados, né? É... Esse projeto que eu estou, que eu faço parte, ele forma líderes. Mas, infelizmente, no Brasil, a gente está votando menos pior. Por quê? Porque não tem liderança, você vê aí. Né? Quem que for, cadê a terceira via que falaram que ia ter, que ia ter, né? Então, nesse, nesse aspecto aí nacional, cara, eu prefiro caminhar com as pessoas que defendem, né, os valores que eu defendo, ah. né, mesmo que erra, é aquilo que eu te falei, né? É, é, por exemplo, a, e aí a direita o pessoal às vezes peca muito, ah, tá com raivinha, tá com mimimi do Bolsonaro, né? Não é assim. Eu, eu já diria, o Júnior fala, né? Você tem que ter inteligência emocional. Tá com raiva do Bolsonaro, ele às vezes extrapolou nas falas. Vota no Paulo Guedes. 22 Todo Vota, é o nome. O Paulo Guedes é bonzinho, não é? É o cara que tá aí, né? Fazendo a diferença, né? Sim. Economia. Esses quatro anos, Danilo, quer ver, ó? Eu trouxe até aqui, eu vou falar aqui, tá. ó. Ó, o que que aconteceu aqui no, no governo federal? Criou o Pix, que aí o pessoal fala que não foi, que foi o Temer, né? Mas. É, Desenvolveu agora, né? Criou o Pix, 33% de aumento para os professores, é, deu 92% de desconto aos alunos que deviam fiéis, né? Aumentou a Bolsa Atleta de mil para oito mil, uhum. é, possibilitou a transferência de veículos em cartório, trouxe a tecnologia 5G, é, lucro, recorde né, nas estatais, na Aí caixa, Já foram oito ações. Já foram oito, mas tem 60 aqui, não dou, não, dou, não dou conta de falar tudo, não. Assistência à saúde aos povos indígenas, né? É, 30%, é, recorde em exportação, super na Balança né, Comercial, criação do programa Água Doce. Cara, só, Danilo, uma coisa que já valeria a pena que o Bolsonaro fez: água no Nordeste. Ah, foi o Lula que criou a beleza. Cara, mas não entregou. Quantas, quantas pessoas morreram de sede? Né? Já que quer defender mesmo. E o povo nordestino? Quanta gente não morreu de sede? Parar, aquela, né, aquela confusão toda, pa, obra parada, corrupção e tal. Poxa, o Tarcísio chegou lá, o pessoal chegou lá, o, do desenvolvimento, e fez. Uhum. Né, o Aquele canal do Seridó lá, aquela coisa mais linda, cara. Você vê os nordestinos ali, aquele povo sofria, cara. Isso é isso é fazer política. Só esse feito dele aí já, é, é, tinha, já valeria a pena, né? então é, combate à corrupção né a pessoa fala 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 corrupção é igual unha você tem que cortar né Coitado. direto você não vai acabar é, né? Zerou os impostos né cara uma característica que eu gosto muito dele ele é, ele é embaçado ele falou que ia, é, que a gasolina ia cair por conta do, do, da diminuição de imposto e ele bateu bateu até e caiu mesmo né a economia tá, do nosso país, Apesar da pandemia, apesar da guerra, né? tá indo. Assim, eu, eu respiro política, né? Então eu estou nos jornais toda hora aí. Então, assim, o Brasil tá indo bem. Se não fosse a pandemia e a guerra, eu acho que o Brasil estaria voando. Por isso que eu acho assim, que ele merece mais uma oportunidade. Né? Dia 17, é dia 17, agora domingo tem mais um debate. Tem mais é, um debate. Quer assistir. Isso, assistir o debate do Tarcísio e do Haddad. Foi muito bom o formato, né? Foi muito legal. gostei também. Foi a, muito band, legal. a Band foi muito bom. Aí, ó, tá vendo aqui, ó, as adutoras lá do Agreste furou poço, asfaltou. Ó, tinha aquela Transamazônica, aquilo era uma vergonha, era? A gente era piada, cara, no, no, no <laughs> mundo inteiro. No, os caminhões não passavam ali, cara. 50 quilômetros, né? Aí o Tarcísio foi lá, é, reservou o material, né? Na época, preparou ali na época da, da enchente, né? Preparou tudo com o exército, depois foi lá e Por isso que os caminhoneiros são é, Bolsonaro. Então, assim. Quando você está falando aqui, eu estou lendo a Rosângela, escreveu aqui: meu amigo patriota que você falou dela, né? Rosângela, uhum. mandou uhum. um abraço para você. Uhum. Um abraço, viu, Rô? Ro? Um abraço, Rosângela. Então é assim. E, e por exemplo, eu poderia falar né, as ações do outro lado mal, mas a gente aprendeu que a gente tem que participar da política de uma maneira construtiva. Todo Sim. mundo sabe o que, que o outro lado fez. Hum. Né? Foram 16 anos no, no poder. Ô, Helder, você hoje mais assim, o que, que você compara? Você compara mais os feitos, as propostas para tomar sua decisão ou realmente você vai mais para o lado ideológico? Por exemplo, para mim, Danilo, para mim, você é o mais importante para mim são isso, do que, por exemplo, algumas narrativas ideológicas. Essas narrativas ideológicas... Você acredita nelas? Por exemplo, ah, o Lula se ganhar vai fechar a igreja. Por exemplo, e, tipo assim, eu não acredito muito nisso. Uhum. O que que eu acredito? Eu acredito nisso ó, nos projetos que eu acho que o Paulo Guedes, eu acho que um, é um grupo bom, é um grupo de ministério né, excelente. O Tarciso, é, essa questão que você falou do Pix, do 5G, é, das coisas que foram inauguradas, do que foi feito nesses quatro anos, da possibilidade de dar uma segunda chance. Mas algumas questões ideológicas, eu não sei se eu estou de fato, você acha que vai acontecer, por exemplo, se ganhar é, é, fecha igreja, hoje a gente tem um. Nós mesmo sabemos que nós temos uma bancada evangélica, uma bancada católica. Essas narrativas, eu acho que me perde até voto, ficar falando muito nisso, entende? É. Não sei se faz sentido para você. Assim, as duas coisas. Eu Sim. acredito que se não fosse a pandemia e a guerra, o Brasil estaria Melhor. voando. Né? Então Obviamente. eu acredito nos projetos, porque o, os ministérios técnicos mesmo, né? Corrupção, igual eu falei para você, tem que ser igual unha, né? Mas foi investigado e tudo. Um... E outra coisa, não coloca a mão no fogo por ninguém. Mas eu tenho medo da questão ideológica. Tem medo. Por quê? Por quê que eu tenho? Porque esse esse outro lado aí, ele tá alinhado, cara, com esse pessoal da Nicarágua. Eu tenho medo, sabe, assim, não por mim, mas pelos meus filhos, uhum. né? E, e, por exemplo, eu vi uma entrevista do deceu do agora que eles cara é, é feio o negócio sabe vai voltar eu tenho medo do conjunto que vai vir que vai voltar? isso é, do né do conjunto é, que vem que vem junto e eles assim eles falam que vão acelerar o processo né do socialismo do comunismo então eu tenho medo pela minha família e, e porque você pega ali a, a Venezuela por exemplo né? lá em, em, em Roraima ele tem 70% dos votos que Pode é, próximo. Pegar um, é próximo da fronteira lá então, ali você está vendo o sofrimento dos. Poxa, a Venezuela, cara, é um baita de um país, né, cara? E do dia pra noite, pô, os caras entraram. Não foi do dia pra noite, né? Mas acabaram com, com tudo e as famílias sofrem. Então, eu tenho muito medo, cara. Eu prefiro não arriscar. Eu prefiro não arriscar. Sim, entendi, é, a, a, tipo assim, 70% é, e eu tenho medo, porque já foi falado que eles, se entrar no poder agora, vai acelerar o processo né, do socialismo e tal. E a gente sabe que o socialismo não funciona, né? Em lugar. Uhum. Nunca funcionou. A economia socialista nunca funcionou em nenhuma parte do mundo. O que que, o que que eu acho que nós temos que fazer? Dar mais uma chance para ele. Né? diminuir o Estado eu acho que o político, Sim. o judiciário tem muito penduricalho né? tinha que ser igual o vereador de paulino o vereador de Paulino não tem nada, tem um subsídio <laughs> lá né? não tem mais um... três assessores, né? porque o pessoal três... pensa que é doze, não pensa, é três assessores né? e, e não se passa... dois tiver é. se um tiver doente, um tiver na rua o outro não tem nem banheiro então porque... tem que acontecer uma né? reforma política é, muito <coughs> ampla né? Para tirar penduricalho de político de juiz né, de tudo isso aí. E, e outra e... coisa, você tem auxílio paletó? Não. Você tem auxílio. O <laughs> que mais é que o pessoal fala que a gente tem? Você, você aposenta com dois mandatos? Não, não. É, eu, eu já sou aposentado, é. viu? Um monte de gente tive dois mandatos é. e já sou aposentado. É porque acho que a gente aposenta. que mais? Você ganha por sessão? Não, nada disso. Era isso, cada sessão eu ganhava, né? De... Ganha por votação? Por votação. Disso, né? A Câmara Municipal de Paulínia ela tem uma estrutura muito boa, né? Ela tem um carro lá que você pode gastar. É 80 reais, né, Adri? 80 litros de gasolina né por mês. Eu acho que em dois anos eu não gastei nem 40 litros. Ah, é? Mas eu uso, é uma ferramenta que está lá. Claro, e, tem eu que usar. E, e, e tem que ser usada mesmo, né? Mas a política é doação, né, cara? É muito na, eu falo assim, ó, você, as pessoas que. Eu não bloqueio ninguém. Mas, ó, você, cara, você tem voto? Coloca o seu nome, tenta 100 votos para você ver. Hã. Poxa. Velho. Coloca no papel. Desafio você. Você <laughs> fala que vai ganhar uma eleição e tá? tal, coloca no papel número de 1 a 100 vai colocando. Na hora que você chega nos 90, você já trava, irmão. Faz esse teste. Então é assim, Danilo, eu tenho, eu tenho assim, é, eu acho que esse pessoal que tá no poder merece, né? Um, mais uma chance e porque o outro lado também já teve ali, 16 anos, né? Essa alternância de, de, de poder aí, eu acho que, que é legal, precisa ter, né? Eu acredito que o Brasil, é, com mais 4 anos aí, é, vai é, voar. E assim, e eu falo isso com muito respeito, porque igual eu te falei, né? Eu tenho uma foto de um cara que é esquerdista, assim, segurando, carregando a minha bandeira. Então a minha campanha tinha de todo mundo. Eu é. respeito todo mundo, não brigo com ninguém, mas quando eu falo, né, do que, que é o PT, do que, que é. Eu já tive lá, fui traído, né? Fiquei muito chateado mesmo com o que fizeram, né? Então. Não tem possibilidade nenhuma de eu votar no PT, hum. nunca, no Lula, jamais, não, não tem. Porque foi uma traição muito grave né, hum. com, a, com a pátria. E, e também esse aspecto ideológico aí, cara, que assim, eles aparelharam. Não dá, os, pra pra ver, né? não dá pra pagar para ver, né? Eu não quero pagar para ver, não quero Entendi. pagar para ver, porque eu, eu já tô mais pra lá do que para cá, mas tem meus filhos, né, cara? Ah. A molecada não viveu nada ainda. Então eu acho que o Brasil é forte. Né, com esse governo aí do PL, mas eu acho que vai virar, tenho certeza uhum. que vai virar. Eu sempre apostei lá na Câmara Municipal com o Pontes, eu falo para o Zé Soares, que é. Né? que é o presidente do, do republicano o tarcísio vai ganhar cara o tarcísio vai ganhar porque ele estava tem... ele atrás né nas ele pesquisas é. teóricas eu, eu como diz o filósofo eu não acredito eu só acredito em pesquisas que eu mesmo fraudo né é isso. Eu, eu tenho esse ideal eu não acredito em pesquisas né aqui em paulínia meu nome não saiu nenhuma pesquisa nunca porque a política ela tem essa essa de repente esse podcast aqui você né? é, vira voto de pessoas que estão tá vendo eu falar que não estou atacando o outro Sim. lado. Eu estou falando que eu estudei, eu sei o que, que é. Né? Marx, é, é, é Karl Marx, Karl né? Marx, eu sei o que, que é, né? o Lenin, é, Stalin, né? eu sei o que, que é, o Gramschismo, né? esse aparelho. Tem o Teatro das Tesouras, né? que o PT está ali com o PSDB, sempre né? naquela alternância ali, sempre os mesmos então você precisa estudar para saber ó quando você sabe que opa eu não vou ser mais massa de manobra ou então assim eu acredito que o comunismo é bom aí você vai com né vai com Sim. convicção eu tô defendendo o lado de cá porque porque eu sei o que, é que eu tô falando eu sei eu já passei pelo outro lado né eu vi que não que não, não tinha futuro então assim só que as pessoas elas estão assim muito elas são sensíveis né? dependendo do uma pessoa não vota Uhum. Então, aí eu reforço, né? Vota no Guedes! <laughs> é mano. Helder, Vota no Guedes. Meu amigo, nós estamos a uma hora e 40 falando. Que legal! Foi muito bacana. Eu sei que você tinha muito, muito mais para falar ainda. Uhum. Mas eu sempre termino com uma pergunta. Talvez tenha algo que você veio preparado para falar e eu não te perguntei. Você falou, cara, eu não posso ir embora desse podcast sem falar algo importante, algo que o Daniel talvez não não tocou no assunto. Tiver agora é a oportunidade. É, você sabe que é o primeiro podcast assim é difícil, né, cara? É muito bem, é. ainda mais com, <laughs> com. Eu que tinha que te deixar tranquilo, tava nervoso tossindo aqui, aí eu não queria desligar o ar porque tá ah. quente aqui dentro. Eu peço até desculpa pra vocês, é uma crise de tosse que eu tenho, tô cuidando, vou cuidar, mas né, deu para fazer o programa, né? Eu não ia cancelar por causa disso e a gente fez não você foi muito bem nas perguntas né a gente esquece muita coisa para falar é difícil né estar tá aqui né falando lá na sessão a mesma coisa mas eu quero assim agradecer né a Deus em primeiro lugar a minha família né em nome da Rosângela e dos meus filhos a minha família né pô. É, ter sempre me dado esse suporte. Meus tios, minhas tias, assim, espetáculo. Meu pai, né? Meu pai, o uhum. Ivan lá, eu amo meu pai, apesar de falar pouco dele. Meu pai é espetáculo, cara. Meu pai é, é O bicho é, sabe. <laughs> Ele me deu conselhos na primeira eleição que eu ganhei. Ele me deu conselhos, é, né? eu, eu, Faz isso aqui no São José, aqui no Canteiro. Tô, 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 é, tá. Meu pai é um espetáculo, sabe? Não tem como, né? Ter meu pai é demais. A minha mãe, né? O pessoal e gratidão, né, Pelo o prefeito, né? Ter me acolhido e você ter me acolhido no PL as pessoas que confiaram em mim os amigos né? é uma luta muito grande para não decepcionar esse povo porque você sabe que quando você senta na cadeira né? se você deixar a vaidade ela te leva embora né, cara? então é muito difícil você estar firme ali. e agradecer ao projeto nas né? pessoas do projeto que está sempre me dando é, suporte ao, aos candidatos do PL porque eu só estou eleito pela legenda também né? a legenda foi muito boa é, e é isso, cara. É gratidão, né? A Deus e a essas pessoas aí, a, ao meu gabinete que trabalha ali, tá sempre comigo. Verdade. A Câmara Municipal, a gente diverte de, de muitas questões ali, as pessoas não sabem o que, que é ali dentro, né, cara? A gente, mas todo mundo se, se, respeita. todo mundo se respeita, né? Tô fazendo ali vários amigos ali, Legal. o Fábio, da Havana, né? todo mundo sabe que o Fábio, o Fábio né? é, é, é canhoteiro ali. <laughs> Ei. Um abraço, Fábio Davan, cara, o Fábio é um espetáculo, cara, gente fina demais. Eu... Mas com as diferenças não tem amizade, não, não. eu respeito. Não tem treta, né? Às vezes eu passo mal, porque, igual eu falei pra você, né, eu sou colérico, às vezes dá, né? eu fico nervoso demais com as coisas. Mas a gente vai, a, a gente vai aprendendo, né, cara, assim, é... o que que eu tô aprendendo? Olha, falaram muito mal... Né, das pessoas, mas você precisa conhecer as pessoas. É. Tem muita coisa que a gente segura ali dentro, né? Que não sai, ou às vezes não vai para a votação, um respeito o outro, né? Eu falo com o Zé Soares ali, que nós somos da bancada cristã, né? Da bancada evangélica ali, né? Da bancada cristã, cristã. Né? que ele, ele, é, ele é evangélico e eu sou católico, uhum. né? Aí a gente está conseguindo ali vários apoios né? pro, pro Bolsonaro ali, pro Tarcísio. Um isso, isso foi legal numa reunião que a gente teve com o pastor Paulo Freire. Uhum. que Ele falou da, da, da bancada cristã, lembra que Sim. você deixou claro isso? Uhum. Foi legal, né? Você, acabou, você teve o privilégio de participar de uma reunião que ele comentou os bastidores. É, ali foi uma aula do, né? do, do Congresso Nacional. Uma aula, coisa que a gente não escuta todo é. dia, ele falou ali para nós, né, lembra? E você viu o que ele falou lá, né? Do, da questão do, do impeachment ali, né? Que o, a, os evangélicos ali com o cunha é, pegaram ali para reverter as leis, né? Porque a gente estava caminhando já para um, as leis né, socialista, comunista, então. Ali foi uma aula. que Foi o... legal, foi, né? Foi uma aula. Aprendi muito ali. Eu amo política. Eu gosto de, de política, assim... Eu gosto do que eu faço mesmo. A Rosângela fica é até brava. Mas só política? <laughs> tem que dar uma, uma temperada, tem, né? Fala tá um pouco de futebol, de corinthians <laughs> também. Então, né... É, é, aquele tipo extremismo, é aquele extremismo que quando eu, eu, eu sou corintiano, eu assisti o jogo do Corinthians e todas as mesas Redonda até o próximo jogo. Nossa, é. e como você deu o pincodinês? De palmeirense. Palmeirense, é. <laughs> o respeito, é, né? respeito, né? Eu acho que a democracia né, é isso, né, Daniel? O que é a democracia? que Não é essa que a gente está vivendo hoje, que só um lado fala. Mas a democracia é você respeitar as instituições, as pessoas, naquelas instituições. É, que são reconhecidas ali pelo, né, pelo governo e respeitar respeitar o próximo né convergir o diálogo isso é muito importante né é, ensinar para a molecada né para esses mais jovens olha beleza eu já passei por essa, uhum. por essa fase aí mas isso é assim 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 ó você vai se dar mal hein Interfeito. você vai se dar mal se você né então é isso então tô gostando muito né de estar lá na Câmara, nós estamos trabalhando muito. Não tem demanda que a gente não responda para as pessoas. Né? E a gente tem um critério lá: é sim, sim, não, não. E as pessoas Perfeito. gostam disso. E a gente está trabalhando assim, Danilo, com muita informação. Às vezes a pessoa tá carente de informação. Deve ter acontecido isso no seu mandato também. A pessoa não quer nada, ela quer uma informação. A gente vai lá, busca com todo carinho, né? porque nós somos funcionários. Se que... você tem um, que, que, o que você tem, um mandato é, proativo, que eu posso dizer, Sim. que você leve uh, as suas ações, cara, você conquista. Não é todo mundo que quer alguma coisa, isso, te cobra. Isso. Ele quer o quê? Pô, você viu isso, Helder Vi? Eu Fiz um requerimento, está aqui. Exatamente. Ah, então interessante, né? Ele Sim. quer esse retorno, Exatamente. essa. Essa proatividade de mostrar o que você está fazendo. eu acho que você faz isso muito bem com o seu público, viu? Sim. Porque não teria tanta gente assistindo e te elogiando. Né? Não, e outra coisa, e nós, vamos, e nós vamos na, nas casas, assim, fazer as visitas, é, e a pessoa está um gostando, não. a pessoa está gostando do, do mandato do, do caselato também, né? tem Lógico que tem crítica, né? Não dá para agradar todo mundo, né? E o importante é que Paulinha ela pegou ali, é, ela, ela estabilizou, né? principalmente na questão jurídica. E aí as coisas estão acontecendo. E as pessoas não entendem assim. É, a cidade estava muito zoada, assim, Sim. né? Tô, até colocar tudo no lugar. E aí o trabalho começar realmente. É. e as pessoas não entendem um outro problema é. também é muito moroso as coisas né cara não é mais igual depois da lei de responsabilidade é. fiscal que veio é muito travado a licitação. É. antigamente não o prefeito botava Sim. o dinheiro no bolso fazia o que Pessoa, queria só tinha que é, tinha que ter uma matéria né de gestão pública porque é diferente das empresas né da uhum. gestão privada uhum. é moroso uhum. né tudo que você pode fazer né tudo que você pode comprar da forma que você pode comprar Sim. então isso é importante e é legal pessoas no seu perfil Sim. ganhando eleição porque dissemina para mais gente esse conhecimento eu é. sei que você gosta de participar de debates de, de você faz plenárias né com seu grupo é. eu, então, falo isso, meu, eu falo do é meu salário ó, o vereador ganha cinco 800 livros. eu falo mesmo uhum. ó, o assessor ganhando tanto e tal tanto. É? isso não é expor é, é você é um funcionário trabalho. você é funcionário do povo é o dinheiro Sim. do povo né então você tem que falar mesmo porque Legal. e outra quem desconfia é, seja, né? seja bota o nome, é. né? Bota o mim. nome B é depois. É porque se ganhar conscientiza mais um grupo hum, de pessoas que não acredita. Um monte de pessoa. Teve um rapaz que veio falou: ah, rapaz, eu tô quase querendo entrar nesse negócio. Eu falei, entra entra eu incentivo certo eu incentivo pessoal. é Aldir, foi muito bom viu irmão é, você gente. gostou de estar aqui com a gente nossa amei, meio achou que foi produtivo foi, foi, foi. apesar de das da minhas crises aqui foi produtivo não hein? que nada foi <laughs> que crise nada é. foi assim então. eu, foi o primeiro que eu participei né geralmente eu falo com a Adri, eu não, eu não vejo meus, os vídeos né eu gravo e solto e... É, agora você vai assistir é, é, se eu ficar Pega os cortes teve cortes é. legais é. Você gostou Adri? quero cumprimentar aqui é, a assessora bom. dele nome no seu nome, cumprimento toda a assessoria do Helder, né? A família que está assistindo. Obrigado por acompanhar aí. Tá bom? Foi, foi tudo bem? Tem alguma pergunta, alguma coisa? Não? Ouvi novas histórias Ela que legal, tá vendo? É um gabinete abençoado. Você me perguntou de alguma coisa que eu queria falar, eu lembrei. Eu falo que a gente esquece. Tá. tem tempo ainda? Tem, tem mas um, então, cinco minutinhos. Cinco minutinhos, tá. Hum. Nós fizemos o projeto 3874 de 2021, né? Que é um projeto das perdas gestacionais, Sim, né? E não era isso que eu estava tentando lembrar. É, e nós fizemos também um segundo projeto que é a Semana do Artesão. Eu, eu, eu acho assim, eu sou de poucos projetos porque fazer por fazer, é. eu, eu sou meio assim. Tem que assim, impactar, né? De algum, tem é. que ser. Então esse projeto, o ano passado, ele teve um resultado muito bom, cara, um alcance que foi Paulínia foi a primeira cidade que teve essa lei. Né, hum. através da, da Júlia Gomes, uma psicóloga que é a amiga nossa, né, trouxe esse projeto. Teve um alcance muito grande porque ali são é, são as dores, né, das famílias que pedem o seu bebê, hum. né? Então nós já mandamos emenda impositiva em para dar treinamento para o pessoal lá no hospital. Nós vamos atrás aí de uma de, né, de melhorar ali a condição neonatal. Né, das criancinhas, Perfeito. né? Então, um projeto que eu tenho orgulho aí de, de, de ter feito. né, E agora, dia 15, né, Dri? Nós vamos tá... é, o dia, é o dia de conscientização, né? É, dia 15, legal. Dia 15, agora. Então, Show. a semana nós, Parabéns, nós é. estamos organizando aí, teve um alcance muito grande a nível do estado. Um abraço para a Júlia. Obrigado aí. É, e eu quero fazer mais projetos, né, mais dois ou três projetos aí, mas que a gente consiga mesmo impactar a impactar. vida do, do, porque é uma Legal dor muito visão. grande, nós passamos por isso, né, uhum. tivemos dois ou três abortos ali, né, então é mexe na, na dor ali dor. da família, né, a pessoa se sente acolhida, uhum. então a política é isso também, né, cara, é, é doação, né, é pensar no próximo, é o bem comum, né, é o, é um estado que ajude aquele que mais precisa, precisa né? Perfeito. Porque a gente fala, ah, a Pauline é muito rico. Não, vai Tem na periferia de Paulinho, né? Para você ver. Tem muita uhum. gente que precisa da, da, das coisas ali. E isso nós estamos conseguindo, né? Fazer, melhorar a vida do, do próximo, né? Eu sou apaixonado por educação, né? Eu tenho aí um sonho de ver Pauline aí no, no, no top da educação. Porque Legal. quando você é, ensina... A criança ali a ler, a raciocinar, ela não vai ser massa de manobra. Sim. Nós, nós visitamos uma escola, né? Como que é o nome lá, Adri? O nome do método, é. é Pedagogia frenê Pedagogia frene aqui em Paulínia. Cara, você precisa conhecer sim, as então. criancinhas ali, elas são desenroladas, Caramba, né? Interpreta são... o texto tal. e tal. Sim, elas desenvolvem ali as coisas e dá entrevista <risos> e, <risos> e compõe música. E isso aí precisa ter continuidade. Né? Então, a educação de Paulina, nós vamos trabalhar bastante né? para melhorar uma biblioteca decente né? para a gente, para quem gosta de ler. Então, é isso. Né? São essas Sim. as minhas pautas: né? as pautas da, da ética, do, dos costumes, né? da, da família. E com muito respeito, da educação, e com muito respeito. Nossa, camisa. Aqui, ó. <laughs> E com Legal. muito respeito, né? Nós precisamos parar de falar mal do Brasil, falar mal de Paulínia, né? Eu falo pro Zé Soares, nós vamos atrás do Tarcísio, <laughs> lá no Palácio dos Bandeirantes, para trazer aqui a infraestrutura que Paulínia precisa. Vamos marcar o nosso nome na história, né? De Paulínia. Legal, isso aí, é. É, eu... é, política é isso aí. Show de bola, <laughs> parabéns. Olha, eu tô Por muito bem. orgulhoso, Elder. obrigado. Você tem mais dois anos de mandato e eu tenho certeza que muitas coisas promissoras você vai trazer para cá. Que Deus abençoe é. seu mandato, seu trabalho. Muito feliz pela sua história, é. pelo que você tem apresentado e vamos marcar mais. Eu sei que você teria muito para falar. Programa uma hora e meia, né? Legal. E gente passou até um pouco mais porque tá, está gostoso. <laughs> é legal. Quero agradecer a todos vocês que estão assistindo. Se vocês puderem, eu quero pedir pro Helder, porque vocês são a audiência do Helder. Pede para eles se inscreverem no canal aqui, Helder. Ó, oh, faz favor aí, pessoal. Se inscrevam no canal aí do Dani Cast, né? <laughs> Compartilhe, dê o like ali, o joinha, né? E vão. E ativa o sininho, né? E é um programa maravilhoso. É um espaço, né, Danilo? Que um a gente, espaço. Por exemplo, ninguém quase me conhece, né? Agora as pessoas que vão pô, ver. lá. vai, velho. É. Né? Se você achou legal. Porque, assim, toda vez que você se inscreve, ou você, se você curtir aí, dá o um joinha. É, o YouTube vai entregar essa essa live para mais pessoas. Então se você achou que é importante as pessoas conhecer o Elder, a ideia dele, você que está assistindo agora você tem que curtir, se inscrever, porque ele é o algoritmo dele e vai entender que foi importante, mais gente tem que ver, vai ficar aparecendo na tela. Hoje nós já Passamos de mil inscritos, então a gente tem super chat, a gente tem comercial, então vai jogar aí. Legal. Quem sabe chega no Bolsonaro essa, Quem é, sabe, essa né? live. Então Eu se inscreva, não posso esquecer, gente, de falar dos nossos patrocinadores. Porque eles que fazem né, é, tudo isso ficar de pé, o que o Elder disse que é bonito. Nós estamos no 69 programa. E os nossos patrocinadores, um é o Kiko, obrigado, Kiko, porque é o Audiotech. Né, ele está aqui até agora, dando todo o suporte aqui da água, cão, Obrigado. Portela Estúdio, que você gostou do estúdio, você Gostei. entrou ali, né? Que é o Portela que está ali do outro uhum. lado também assistindo. Um abraço, Portela. A Fênix, junto com o Jorge. O Jorge é o nosso cameraman, aquele que Legal. falou Danilo, ó, conta até três, dá uma respirada <laughs> e olha para cá depois. <coughs> obrigado. Temaqueria.com, parceira nossa aqui em Paulínia, obrigado. Temaqueria.com O Alpet, Dr. Ernia Bobis. Nossos Legal. parceiros, obrigado. Obrigado pela parceria. Obrigado por estar junto com a gente. Obrigado mais uma vez, pessoal. Elder, Deus abençoe. Você contribuiu muito com o DaniCast, viu? Amém, obrigado. Então, pode despedir. Muito obrigado, Danilo. É, eu quero agradecer também as pessoas aí que é, acompanham né, o nosso trabalho, o nosso mandato e rezem né, por nós. Lá na Câmara Municipal, não é fácil é a nossa vida, mas é gostoso, é gratificante, viu, Danilo? Obrigado pelo convite. Isso, desculpa, dei um monte de perdido em você, né? Eu mas eu não. acabei vindo aí. Assim antes, é, né? É verdade. nossa é, não, verdade, a é verdade. Tá não assim, tava desculpa. né? Eu tenho um compromisso na igreja, segunda e terça, né? a sexta-feira também estava num congresso lá, é, Seminário do Espírito, então. É, foi difícil mas agora deu certo e deu graças, certo. Deus preparou Deus preparou o tempo é isso, certo né é aquele que anda de fé sabe que tu é tá na dispensação exatamente. dele realmentebrida de nada hein? pessoal boa noite Deus abençoe obrigado a audiência de vocês até agora fiquem com Deus segunda-feira nós estamos aqui com mais um Dani Cash programa de número 70 é. especial política vamos que vamos e até mais boa noite